manter em pé. O que resta não basta, que alguém virá derrubar o que resta. O jeito é convencer quem devasta a respeitar a floresta. Manter em pé, o que resta não basta, que a motosserra voraz faz a festa. O jeito é compreender que já basta e replantar a floresta. Milhões de espécies, plantas e animais, zumbidos, berros, latidos, tudo mais. Uivos, murmúrios, lamentos ancestrais. Por que não deixamos nosso mundo em paz? Além do morro, o deserto se alastra. Por toda a terra, da serra aos confins, um toco oco, um casco de canastra, onde enterramos sabins. Manter em pé, o que resta não basta, já quase todo ouro verde se foi. Agora é hora de ser refloresta, que o coração não destrói. Milhões de espécies, plantas e animais, zumbidos, berros, latidos, tudo mais. Ancestrais, por que não deixamos nosso mundo em paz? Manter em pé, o que resta não basta, que alguém virá derrubar o que resta. O jeito é convencer quem devasta a respeitar a floresta. Manter em pé, resta não basta, já quase todo ouro verde se foi. Agora é hora de ser refloresta, que o coração não destrói. Que o coração não destrói. Respeitar a floresta. Respeitar a floresta. Respeitar a floresta. Que o coração não destrói. Plantar a floresta, o coração não destrói. Que o coração não destrói. Bom dia a todos. Ao som de Gilberto Gil, a gente começa o primeiro Encontro IBEF Espírito Santo desse ano de 2021. Meu nome é Ricardo Frizeiro, eu sou head do Folha Business, a maior plataforma de comunicação sobre negócios do Espírito Santo. O tema de hoje, ESG, uma sigla que em inglês significa Environmental, Social and Governance. Em bom português, diz respeito às empresas que respeitam as melhores práticas de meio ambiente, impacto social e governança corporativa. Em primeiro lugar, queria agradecer a você aí que está nos assistindo e também aos patrocinadores do Encontro IBEF, aos mantenedores do IBEF Espírito Santo. ArcelorMittal, Vale, MedSenior, Cicobi, Apex Partners, Baker Tilly, ISH, Machado Mazzei e Pinho Advogados, PwC, Valor Investimentos e também aos patrocinadores do Encontro IBEF 2021. Rede Vitória de Comunicação, Apex Mob, APX Invest BTG+, e ArcelorMittal. Também aos nossos apoiadores, Alemã Consultoria e Advocacia Empresarial, Slide2U, Vila Betume, Ígido, Instituto de Governança, Integridade e Desenvolvimento Organizacional. Agradeço a artista capixaba Vivian Kiabai pela disponibilização dessa obra de arte aqui que embeleza os nossos estúdios e cumprimentando você aqui nessa manhã de sábado e também a todos que estão nos assistindo pelo jornal Folha Vitória. Bom, você deve ter percebido já que aqui no canto da tela tem um QR Code da ACACE, a Associação Capixaba
contra o câncer infantil, hoje com 33 anos, nasceu da articulação de pais de pacientes oncológicos e de profissionais de saúde do Hospital Estadual, Infantil Nossa Senhora da Glória, com o objetivo de unir esforços para oferecer assistência e tratamento adequado e digno às crianças e adolescentes na luta contra o câncer. Saiba mais sobre a ACACE em www.acace.org.br e aqui nesse QR Code, tá, você consegue doar, fazer a sua doação de forma simples e imediata, é só abrir o seu PicPay, abre o seu PicPay, vai lá em QR Code, escaneia aqui que você vai conseguir fazer uma doação para a ACACE, para ajudar as crianças. Gostaria de informar que nesse evento estamos seguindo todos os protocolos de segurança recomendados pelos órgãos oficiais de saúde. E para fazer a abertura oficial do evento, eu convido aqui ao palco Paulo Vanick, presidente do IBEF Espírito Santo. Vanick. Muito obrigado, Ricardo. Bom, prezados associados, participantes desse nosso encontro IBEF 2021, meu muito bom dia a todos. Gostaria de, em nome de nosso Instituto, cumprimentar em especial a todos os painelistas desta manhã, notadamente o Carlos Roxo, o Sebastião Salgado, o Bruno Garfinkel, deputado Felipe Rigoni, Florian Bartuneck, Ana Paula Vescovi, ministro Nelson Jobim, José Armando Campos e o nosso governador Renato Casagrande, que em seu nome cumprimentar também a todas as autoridades aqui conectadas conosco. Agradeço também ao amigo Ricardo Frizeira por nos dar a honra de conduzir nosso evento em torno de uma temática tão importante na agenda de todas as lideranças globais, que é o ESG. Gostaria de agradecer novamente aos nossos mantenedores, ArcelorMittal, Vale, MedSenior, Cicobi, Apex Partner, Baker Tilly, ISH, Machado Mazei e Pinho Advogados, PwC e Valor Investimentos. Nossos patrocinadores também deste evento, a Rede Vitória, Apex Imob, APX Invest, BTG+, ArcelorMittal. E também os apoiadores Alemã, Consultoria Advocacia Empresarial, Slide to You, Vila Betume e Ígido, Instituto de Governança, Integridade e Desenvolvimento Organizacional. E em nome de todas essas empresas, saudar e cumprimentar a todos os empresários e executivos aqui conectados. Hoje também fazemos uma menção honrosa ao Movimento Espírito Santo em Ação, na pessoa do João Galberto Vasconcelos, ao FEF, Fórum das Entidades Federadas do Estado do Espírito Santo, formado pelas Federações da Agricultura, Comércio, Indústria e Transportes, que juntos com o IBEF Espírito Santo, compartilhamos uma bela homenagem a 5 notáveis empreendedores em terras capixabas e que infelizmente não estão mais aqui conosco. Nossos ilustres Camilo Cola, Caria Lindenberg, Erlen Lorenzen, Jones Cristão e a professora Valdete Nunes Teodoro. O IBEF Espírito Santo, já nesses primeiros meses de nosso novo mandato, através dos programas do CQC, Comitê Qualificado de Conteúdo, o IBEF Academy e o CFO Connection, vem proporcionando fóruns diferenciados de produção e discussão de conteúdo qualificado entre seus associados, principalmente nos temas de finanças, economia e gestão empresarial. Além desses programas em curso, estamos com alguns outros projetos sendo elaborados. O IBEF University, um ambiente de formação e desenvolvimento intelectual para os nossos associados, baseado nos melhores conceitos e programas hoje oferecidos pelas principais academias globais. E o IBEF Agro, uma vertente voltada para o agrobusiness, considerando a notória contribuição desse segmento no desenvolvimento socioeconômico de nosso Estado. Além disso, enfatizo que o nosso credo é que as instituições e as entidades civis organizadas devem trabalhar em conjunto para fortalecer ainda mais o ambiente de negócios em nosso país, especialmente aqui em nosso Estado. Estamos com algumas frentes de discussões e parcerias com a Secretaria da Fazenda do Estado, Movimento Espírito Santo em Ação, Conselho Regional de Contabilidade, com a Anshan, recentemente chegada ao Estado, o IBGC, a FIPECAF e também com outras seccionais do próprio IBEF Nacional. Como exemplo, na semana que vem, devemos assinar uma carta junto com o IBEF São Paulo sobre as reflexões para a reforma tributária
que hoje está sendo discutida em nível nacional. Finalizo aqui cumprimentando e agradecendo a secretária-geral Yara D'Adalto, a diretoria executiva do IBF Espírito Santo, em nome de José Guilherme Correia, nosso diretor de eventos, e o Pedro Kiebe Ferraço, nosso diretor comercial e de marketing, que tanto se esforçaram para estarmos hoje com essa estrutura e com toda esta riqueza de conteúdo que agora iremos compartilhar. Um ótimo evento para todos, se cuidem e tenham um maravilhoso final de semana. Muito obrigado e um grande abraço. Muito obrigado, Vanick. E agora vou convidar aqui Pedro Kiebe Ferraço, diretor comercial e de marketing do IBF Espírito Santo. Pedro. Obrigado, Paulo. Obrigado, Ricardo, pelas palavras. Reforço que é um extremo prazer estar aqui hoje com todos vocês nessa manhã de sábado. Nós do IBF decidimos por realizar esse tradicional evento do Instituto, o Encontro IBF, que este ano, excepcionalmente, acontece no formato digital, pautando a temática ESG, que em português, como bem dito pelo Ricardo, significa meio ambiente, social e governança. Acreditamos que as empresas, empresários, executivos, sociedade em geral, cada vez mais exigirão padrões mais sustentáveis de se viver, compartilhar e fazer negócio. E é nossa obrigação, não só com os associados do IBF, mas com a sociedade em geral, trazermos para os nossos debates as pautas que serão fundamentais para o desenvolvimento econômico do mundo, Brasil e, obviamente, do nosso Estado, o Espírito Santo. Afinal, sabemos que nós, indivíduos, somos os responsáveis por construirmos o futuro através das melhores práticas. Muito obrigado, um excelente evento para todos nós. Muito obrigado, Pedro. Obrigado, Paulo. Agora uma vinheta. E agora o vídeo da nossa patrocinadora aqui do Encontro IBF 2021. Rede Vitória de Comunicação. Histórias, referências, inspirações. Muitas personalidades e líderes já marcaram presença no programa Mundo Business. Do luxo ao campo, das máquinas aos imóveis. O empreendedorismo capixaba com a voz que merece. Mundo Business é parte do Folha Business, a maior plataforma de comunicação sobre negócios do Espírito Santo. Acompanhe o programa todos os domingos às 10 horas da manhã na TV Vitória Record TV e as colunas todos os dias no jornal Folha Vitória. Agradecemos à Rede Vitória de Comunicação por patrocinar esse painel de abertura do Encontro IBF 2021. E vamos começar com Carlos Roxo, que já está aqui com a gente. Carlos Roxo é ex-diretor de sustentabilidade da Fibria e atualmente sócio da Maker Sustentabilidade, a Fibria que é a atual Suzano, né? Roxo irá abordar os conceitos do ESG de forma com que todos tenham ainda mais familiaridade com os conceitos. Bom dia, Roxo! Bom dia, é um prazer estar aqui nessa manhã de sábado com vocês. Vou falar sobre ESG, seus conceitos e desafios, e vou fazê-lo de uma forma mais breve possível para não roubar tempo, né, dos inúmeros panelistas, dos três painéis, porque eu quero ouvi-los muito e não quero tirar tempo deles. Imagina, Roxo, é um prazer. Por favor, com a palavra. Começando falando sobre o ESG, ESG vocês já definiram, quer dizer, é um termo que deriva do inglês, de ambiental, social e governança, e esse termo ESG ganhou vida própria e tornou-se um modismo.
Com isso, ele se descolou do seu conceito original e sendo usado hoje quase que como um sinônimo de sustentabilidade. Todo dia a gente vê ESG, só falta a gente ter uma feira de produtos ESG. E esse descolamento abriu espaço a polêmicas sobre vários assuntos, repartição de benefícios, mensuração e outros. Então, para começar, esse conceito precisa ser resgatado. O conceito de ESG é uma consequência da evolução da sociedade e da evolução do ambiente de negócios que acompanha esse desenvolvimento da sociedade. Vocês estão vendo essa figura e a sociedade de hoje. Nós temos um relacionamento atomizado, né, com vários participantes, todos se comunicando entre si, e aqui não estão pessoas físicas, mas também nós temos empresas, ONGs, várias organizações, se falando o tempo todo, com uma agenda, que é uma agenda multipolarizada, quer dizer, uma agenda diversa, não há assunto proibido, todos os assuntos são falados. Então, esse é o ambiente, essa é a sociedade de hoje, e esse também é o ambiente de negócios desse século. Ao mesmo tempo, nós tivemos uma evolução muito grande no conceito de sustentabilidade. No século passado, né, final dos 1990, a sustentabilidade era apenas demandas por melhor de qualidade de vida. Mas houve uma evolução disso para ameaças globais, e ameaças globais seríssimas, como aquecimento global, como a perda da biodiversidade, principalmente na nossa Amazônia, como a desigualdade social. E isso provocou o engajamento do mainstream da sociedade. Hoje, aqui, não estão os ativistas do passado que ficavam na porta das fábricas protestando, estão o mainstream da sociedade hoje aqui presente. E, ao engajar o mainstream da sociedade, a sustentabilidade tornou-se uma nova dimensão dos negócios. Então, para as empresas se viram, de repente, num novo mundo que lhes era completamente diferente, com demandas e com pressões, vendo diversas pessoas, todas ao mesmo tempo. E as empresas no mundo antigo estavam acostumadas a responderem setorialmente. Cada setor respondia às suas demandas. E aí as empresas viram, né, que era possível, que era necessário, absolutamente indispensável, você ter uma resposta sistêmica para poder navegar nesse novo ambiente, porque as empresas são parte desse novo ambiente. E foi aí que surgiu o conceito de ESG. O ESG é um conceito muito simples, que ele integra as dimensões ambiental, social e de governança ao mesmo tempo, que antes eram tratadas separadas e passaram a ser tratadas de uma forma integrada. Esse é o conceito de ESG. Mas que não para aí. Ele leva em conta outros assuntos. Por exemplo, ele busca geração de valor de longo prazo. Busca também trazer benefícios para a sociedade. E considera tanto o presente quanto o futuro. Nós temos aqui os principais elementos hoje, porque esse conceito nasceu nas empresas, e nós temos aqui os principais elementos hoje da visão sistêmica de sustentabilidade nas empresas, do conceito ESG de gestão. Eu não vou falar sobre esses elementos, eles estão projetados, vocês podem ver. O importante é enfatizar que esses elementos são todos partes do mesmo corpo. Eles têm que ser tratados como parte de um mesmo corpo para a coisa poder dar resultado. É como se nós tivéssemos um corpo e um braço empurrasse e outro braço puxasse.
uma perna andasse para frente e outra perna andasse para trás. 100% de chance de dar errado. É preciso integrar, nós somos um todo. E esse é o conceito de ESG, responder como um todo. E, evidentemente, como com qualquer conceito que é gerado, surgem críticas. E eu estou citando aqui uma das críticas que teve mais repercussão, que foi do professor Damodaran, da New York University. E ele fala algumas coisas que nós temos que refletir. Há 50 anos atrás, o Milton Friedman, que foi o pai das ideias liberais, concorde-se ou não com elas, aqui eu não estou entrando no aspecto objetivo, né? Estou falando como subjetivo, como é. Ele afirmou que o propósito das empresas era dar lucro e não promover o bem-estar social. Ele notou também que existem hoje vários sistemas, geralmente coordenados por analistas, que avaliam as empresas pelo seu ESG e que as avaliações desses diversos sistemas podem variar bastante, quer dizer, eles não são padrões. Por último, ele botou uma resposta que a gente tem que refletir bastante. As empresas são mais rentáveis por promover o desenvolvimento social ou elas promovem o bem-estar social por terem mais recursos? Eu concordo com algumas dessas críticas e discordo de outras. E vou começar pelas que concordo. A primeira é que, se concorde ou não, nós estamos num sistema capitalista e as empresas só serão rentáveis enquanto elas beneficiarem principalmente os acionistas. Os acionistas não são beneméritos. Poucos acionistas, a não ser aqueles, né, dos movimentos mais éticos, vão comprar ações por benemerência, por achar que estão fazendo bem. Os acionistas compram quando as ações são rentáveis. Então, eles são os principais. E esse é um princípio que ele falou e que eu concordo. O segundo é que os sistemas de avaliação que são hoje utilizados em larga escala, principalmente pelos analistas, que eles querem ver o conjunto, eles são frequentemente padronizados de formas distintas. Cada sistema avalia de uma maneira diferente. E a relevância de muitos indicadores é questionável, embora dê muito trabalho para as empresas para responderem. O terceiro ponto, terceira crítica, é que as análises não consideram, por vezes, as especificidades, as particularidades de cada empresa. E muitas enfocam apenas a sua performance passada. Nota que eu falei que o ESG é um conceito para olhar o futuro, pois essas análises, nós vemos frequentemente essas análises, e elas analisam grupos de empresas apenas tomando em consideração o seu presente passado, o seu passado. E ele coloca uma outra questão, olhando essas análises, geralmente elas mostram as empresas ESG com uma performance superior à das demais, e ele pergunta se essas empresas não podem estar mostrando o melhor desempenho por serem melhores e não por serem ESG. E eu faço a mesma pergunta. Elas são melhores e mostram um melhor desempenho ou elas são melhores porque têm o melhor ESG? Por outro lado, essas críticas deixaram de lado, estão deixando de lado, porque não vem só deles, são bem diversos, elas estão deixando de lado alguns pontos fundamentais que não são considerados. O primeiro deles, que é o mais óbvio, é que as condições para que os investimentos tenham retorno maximizado, ou seja, para que eles sejam rentáveis, eles hoje não são os mesmos da época de Milton Friedman. Aquela
formato de sociedade atomizada que eu mostrei não era o formato de sociedade da época de Milton Friedman. Então, os investimentos hoje requerem outras condições. Segundo, porque hoje nós temos ameaças globais. O Sebastião Salgado provavelmente vai falar dela, vai falar da Amazônia, vai falar do aquecimento global. E essas ameaças, principalmente as mudanças climáticas, provocarão transformações disruptivas na matriz energética, nos processos de produção, nos produtos, no modo de vida das sociedades. As mudanças climáticas e as ameaças globais vão sacudir toda a sociedade e vão colocar em dúvida o futuro das empresas que hoje existem. O quarto ponto é que as próprias mídias sociais e redes sociais tornaram muito maior a conscientização e a conectividade local. E isso está mudando os hábitos dos consumidores. Está mudando o poder dos stakeholders. Os stakeholders, por exemplo, uma comunidade, antigamente elas faziam um protesto diante de uma empresa e era um fenômeno local. Hoje, graças a essas redes sociais, elas viram imediatamente um fenômeno global. Ameaçam aquela empresa, prejudicam a reputação daquela empresa. E isso não existia na época do Milton Friedman. E o quarto ponto que essas críticas não consideram é que a sociedade hoje demanda e continuará a demandar crescentemente não apenas processos e produtos sustentáveis, mas valores das empresas associados à cidadania. A sociedade quer ver as empresas como cidadãs, e nós, cidadãos, e nós vemos hoje várias empresas que não seguiram esses valores e que elas foram a pique, elas não mais existam, elas estão enfrentando dificuldades. Hoje é preciso olhar os valores da cidadania das empresas, elas são parte hoje da sociedade e querem, todos querem vê-las como parte da sociedade. Concluindo, e eu disse que seria rápido, a avaliação ESG é o caminho, eu não tenho a menor dúvida. Ele é um caminho traçado e isso não vai retornar. O nome ESG pode desaparecer, ele hoje é um modismo, mas o conceito do ESG, esse vai continuar, ele está na sociedade. A demanda de que os indicadores meçam efetivamente a performance vai aumentar. E vai aumentar, mas vai demandar que elas sejam complementadas por análises qualitativas tailor-made sobre cada empresa. E aí, eu diria, citaria o exemplo da medicina. A medicina não pega apenas os diversos exames, bota no computador os exames, seriam os indicadores, e dá um diagnóstico. Não. Os exames são fundamentais como os indicadores, mas eles são analisados por um médico que conversa com a pessoa, que vê aspectos que os exames não pegam, que são os aspectos psicológicos, e o médico faz, então, o diagnóstico. E os indicadores, então, se colocarmos os indicadores no computador, o diagnóstico não vai servir, porque não leva em consideração isso. Além disso, os indicadores, existem muitos indicadores que eles não têm um significado. Eu vou dar um exemplo, e até o Sebastião Salgado vai estar aqui, né? E isso permite a ele que ele comente. Se uma empresa qualquer hoje bota como seus indicadores que ela restaurou 600 hectares de florestas, isso pode ter 600 diferentes significados. Na Fazenda Bulcão, houve a restauração de 600 hectares de uma área completamente desmatada, e hoje nós temos ali uma riqueza incalculável. Aliás, vou aproveitar essa oportunidade e para fazer uma reparação histórica num fato que muito incomoda o próprio Tião.
porque ele é sempre citado como fundador do Instituto Terra, quando o Instituto Terra teve dois fundadores. Teve ele, Sebastião Salgado, e teve a Lelinha Salgado, que foi uma das cofundadoras e que, aliás, foi quem deu a ideia de restaurar a Fazenda Bucão. Então, o Instituto Terra ele não gera lucro, mas se gerasse lucro, os direitos autorais, me desculpe, Tião, mas deveriam ir todos para a Lelinha. Além disso, o SG precisa de ser, deixar de ser uma generalização e passar a ser aplicado de acordo com seus propósitos, incorporando-se ao way of life do mercado e da sociedade. E, por último, dizer que, embora o conceito de SG tenha raízes no mundo dos negócios, ele tem um grande potencial de ser aplicado a outros setores da sociedade. Não é à toa que nós vemos aqui o Sebastião Salgado, do Instituto Terra, como no ONG. Entre os inscritos existem vários ONGs. E nós temos também, teremos o governador Renato Casagrande, o que mostra também o potencial do SG ser aplicado por governos e pelas ONGs. Essa semana, eu fui entrevistado para uma rádio e me perguntou qual era a principal qualidade, qual era o principal requisito que as empresas precisavam ter nesse mundo ONG. E eu respondi que era a capacidade de se adaptar para crescer. Existe uma frase, né, que antigamente era atribuída ao Darwin, hoje há dúvidas, há outros que dizem que é de outras pessoas, mas não interessa, né? Essa frase, né, ela se aplica muito bem, as empresas aplicam muito bem à nossa sociedade. É que a sobrevivência das espécies não está relacionada ao seu tamanho ou força, mas está adaptada, ela depende da sua capacidade de adaptação às mudanças. Vamos fazer um exercício e vamos pensar em 30 anos atrás, que é relativamente recente, em 1990. O mundo era outro, nós não tínhamos computador, eu fui ter o meu primeiro computador em 1992, nós não tínhamos internet, as maiores empresas eram as petrolíferas, eram as automobilísticas, eram as outras. Não existia o Google, não existia o FaceTime, não existia a Tesla, não existia o Uber, não existia uma série de coisas. Gente, isso foi há 30 anos atrás e nós mudamos completamente. Agora, vamos pegar esse mesmo raciocínio e vamos jogar 30 anos para frente, para 2050. Quanto muitos, a maioria dos que estão aqui, espero, vai estar viva. Como vai ser o ano 2050? O que vai valer? Quais vão ser os valores? Que empresas vão estar vivas até lá? Vai ser um mundo completamente diferente. Então, é preciso que as empresas se adaptem. E isso é possível. No mundo animal, nós temos um exemplo muito claro, que é do dinossauros, que eram os maiores, os mais fortes. Onde é que estão os dinossauros? Desapareceram. Em compensação, nós temos a tuatuara, que é um pequeno réptil da Nova Zelândia, que é uma espécie que existe há 200 milhões de anos. Eu estou repetindo, 200 milhões de anos. Ou seja, a tuatuara, ela foi capaz de se adaptar e de sobreviver a todas essas mudanças que ainda existem. E eu espero que o conceito de SG ajudem as empresas a se adaptar e que várias das empresas que existem hoje sejam tuatuárias no ano de 2050. Muito obrigado a todos. E que todos se cuidem, porque os tempos estão difíceis. Muito obrigado.
Muito obrigado, Roxo. Muito obrigado pela participação. Estamos de volta aqui agora. Antes de começar o nosso primeiro painel do dia, vamos assistir a um breve vídeo da ArcelorMittal. Novo aplicativo Evoluir ArcelorMittal. Mais moderno, intuitivo e interativo. Para você ampliar a sua visão sobre as nossas ações ambientais. Com ele, você acompanha de perto os resultados do programa Evoluir, ativa notificações, faz buscas inteligentes, acompanha a linha do tempo, curte e comenta cada novidade. Baixe o nosso aplicativo Evoluir ArcelorMittal. ArcelorMittal, criando aços inteligentes para um mundo melhor. E agora, para uma breve fala, eu convido Bernardo N., gerente de sustentabilidade e de meio ambiente da ArcelorMittal, que já está aqui com a gente. Bernardo, bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Eu gostaria também de cumprimentar todos os associados do IBEF, todos os panelistas que estão hoje participando desse elogiável evento, né, e também a organização que está fazendo isso acontecer de maneira segura. Pela ArcelorMittal, é um prazer, é uma honra de estar participando e, primeiramente, por ver, né, que é um tema relevante, o tema ESG. É um tema que, apesar de, nesses últimos anos, né, ele está mais em voga, mas é parte, né, sempre foi parte, né, o conceito da nossa forma, né, de trabalho, nossa forma de gestão, a nossa forma transparente de atuação. A empresa ela trabalha para o desenvolvimento, né, do capital humano, é parte da nossa missão, né, a transformação da sociedade. Eu diria que na parte ambiental, como foi apresentado nesse vídeo, a gente tem um programa estruturado chamado Evoluir, é um programa de investimentos na parte ambiental que somam mais de R$1 bilhão de reais, estão em plena execução. E também queria aproveitar para destacar um marco que vamos ter, né, no nosso país e no nosso estado, que é o lançamento da primeira planta, vamos colocar assim, de dessalinização de larga escala, escala industrial, que está em fase final de implantação e está previsto ser o startup agora, nesse mês de setembro. Isso vai ser um grande avanço, né, tanto para a empresa quanto para a sociedade, uma vez que vai contribuir com a redução do consumo de fonte compartilhada de água, né, de fonte compartilhada com a sociedade. Então, eu queria deixar essas palavras, aproveitar aí, né, esse sábado que está um dia bonito aqui em Vitória, para a gente fazer um belo debate. Então, um abraço a todos. Um abraço, Bernardo. Muito obrigado. Obrigado também à ArcelorMittal por patrocinar esse evento. Lembrando que no canto inferior aqui da tela você tem o QR Code da Acácia. É só abrir o seu PicPay lá em QR Code dentro do aplicativo do PicPay que você pode doar. Para quem está nos assistindo aí pelo Folha Vitória, também pelo YouTube, estou vendo aqui vários comentários. Vocês podem interagir com o evento, é só mandar aqui no YouTube nesse campo de perguntas, podem interagir, mandar perguntas, que a gente vai fazendo essas perguntas, ok? Bom, e agora Sebastião Salgado já está aqui na tela com a gente, economista, fotógrafo brasileiro, considerado um dos maiores talentos da fotografia mundial pelo teor social e ambiental do seu trabalho, fundador do Instituto Terra, junto com sua esposa Lélia Vanick, que tem por objetivo a restauração ecossistêmica e o desenvolvimento sustentável da região do Vale do Rio Doce. Bom dia, Sebastião. Prazer ter você aqui com a gente. Bom dia. Tudo bem com vocês, hein, Vitória? Tudo bem, tudo certo. Eu queria, Sebastião, que você começasse, por favor, aqui esse painel com a gente nessa manhã de sábado, falando um pouco sobre o Instituto Terra, né? Qual que é a ideia de vocês ao criar o Instituto e como que a comunidade empresarial ela se envolveu na criação desse Instituto? Bom dia de novo, Sebastião. Olha, bom dia. O Instituto não começou com o intento de se criar uma organização ambiental com uma missão determinada. Na realidade, a Lélia e eu recebemos de herança uma terra erodida. E
tentamos um projeto agrícola e vimos que era quase impossível, dado o estado de erosão, o desaparecimento das águas, a fertilidade da terra. E, a um momento, veio a ideia, dada pela Lélia, de replantar a floresta. E nós começamos replantando uma floresta. Para plantar uma floresta, nós teríamos que criar algumas condições. Aos poucos, tivemos que criar um viveiro, criar todas as infraestruturas para manter um projeto. E, aos poucos, nós fomos ver que nós estávamos adquirindo uma tecnologia que não existia, que era de plantar, recuperar, reconstruir um ecossistema parecido com aquele que tinha sido destruído, dado o tamanho, numa larga escala, uma escala que a gente não conhecia antes. E assim foi se fazendo o Instituto. Nós fomos criando viveiro, nós fomos criando um centro de treinamento, e, em um momento qualquer, nós descobrimos que nós estávamos no olho do ciclone, que, como diz o Roxo, isso foi ainda no final dos anos 90. Já no início dos anos 2000, os conceitos foram mudando, as necessidades modificando, a nossa integração com empresa como a ArcelorMittal, como a Vale nos ajudou muito no início. A ArcelorMittal sempre foi um grande parceiro nosso, e outras empresas brasileiras e estrangeiras, assim como parte de instituições oficiais, organizações não governamentais e governos estrangeiros mesmo que nos deram uma mão nesse projeto. E hoje o Instituto Terra se passou a ser uma entidade essencial. Na realidade, nós descobrimos que o grande eixo ecológico brasileiro se fazia entre Rio, São Paulo e Brasília. Hoje, a gente tem um outro eixo, um pouco menor, mas importante, que é o corredor Vitória-Belo Horizonte. É o Vale do Rio Doce, um vale significativo. O nosso vale é praticamente do tamanho de Portugal. É um vale com em torno de 90 mil quilômetros quadrados, não é isso? E com problemas ecológicos enormes. Um vale que tem um produto interior bruto imenso, pelas grandes jazidas de ferro, pelas grandes empresas de mineração, não é? Então, e o Vale da Contradição, ao mesmo tempo, tem possivelmente um tipo de agricultura o mais defasado, o mais pobre, possivelmente, do Brasil. E nós, a nossa missão hoje é trabalhar com o setor rural deste vale. O Instituto Terra é uma organização ambiental rural. Nós trabalhamos próximo aos proprietários rurais. Nós estamos começando agora um projeto que está sendo financiado pelo governo alemão. Nós vamos estar recuperando em torno de 5 mil nascentes e vamos estar trabalhando com 3 mil propriedades rurais. Na realidade, o Instituto Terra é uma instituição onde todos os que trabalham, todos que participam, são servidores públicos no sentido exato da palavra. Então, é uma organização que luta com dificuldade de recursos, dificuldade de obtenção de técnicos que aceitem ir para o campo, porque a maioria dos técnicos do brasileiro, principalmente os de nível universitário, que são formados, eles são formados para a área urbana, mesmo os biólogos, mesmo os engenheiros florestais, dificilmente a gente obtém um no campo. Então, é uma luta permanente para o Instituto Terra, mas é uma luta que nós vamos vencendo. O Instituto passou a ser uma referência no Brasil, no Vale do Rio Doce, no estado do Espírito Santo e no estado de Minas Gerais. Bacana, Sebastião, muito obrigado pela fala inicial. Agora, tem uma série de empresários nos assistindo, Sebastião, e eu queria que você desse um recado sobre como que... A gente sabe que o desenvolvimento econômico, por muito tempo, ele comprometeu o meio ambiente, né? Nesse momento, e tema do painel de hoje, o ESG ele busca justamente reverter isso, ou seja, fazer com que o desenvolvimento econômico seja... aconteça em conjunto com as boas práticas ambientais. Eu queria que você pudesse aqui ajudar nos empresários a entender como que a gente pode fazer com que o desenvolvimento econômico seja casado cada vez mais com respeito ao meio ambiente, à diversidade, à fauna e à flora.
Poxa, como o Carlos Alberto Rocha falou alguns minutos atrás, são conceitos novos, conceitos muito recentes, não é? Onde dessa responsabilidade social das empresas, não é? De participar no desenvolvimento sustentável de uma sociedade. Hoje, nós estamos vendo o planeta vivendo um momento dramático de aquecimento global. Veja essa quantidade de incêndios que estão acontecendo devido ao aumento de temperatura. Então, nós temos uma quantidade imensa de florestas desaparecendo, não é? Nós temos uma quantidade de fatos físicos acontecendo, como grandes ciclones, grandes tempestades, mudança acelerada de temperatura. Nós estamos indo para um campo de comportamento societário completamente desconhecido. O aquecimento ele está acontecendo de uma forma acelerada e muito provocado por nós. A nossa emissão de dióxido de carbono ela é brutal e, ao mesmo tempo, a única máquina, única capaz de transformar o dióxido de carbono em oxigênio são as árvores, através da fotossíntese. E qual é o nosso comportamento? Numa sociedade, vão tomar a nossa brasileira, é de destruição massiva das árvores. A lei é muito sábia, a lei brasileira prevê que nós teríamos que ter em cada propriedade rural 25% de área de preservação permanente. E teríamos que ter, mas não temos, não é isso? Teríamos, o nosso país assumiu o compromisso de plantar bilhões de árvores. Isso não existe, isso não está acontecendo. Nessa discussão que nós estamos levando a uma aproximação das empresas, do mundo econômico, mas, olha bem, o meio ambiente ele é rural, não é? Os ecossistemas, a grande maioria deles são rurais, e nós nunca integramos o setor agrícola nesse debate. Nos grandes encontros, não é, que houveram com o Paris em 2015, a COP21, a próxima COP, a COP26, em Glasgow, não existe representação do mundo rural. No Brasil mesmo, quando a gente vê toda a discussão ambiental, não existe integração do mundo rural. Nós vamos ter que integrar o mundo rural. O mundo vai ter que compreender que vai ter que retribuir o proprietário rural pelo uso da sua terra no plantio de florestas, no plantio de árvores. Olha, veja, nós estamos hoje com um problema hídrico brutal no Brasil. Então, a gente fala, as reservas, as barragens, os reservatórios estão vazios porque não choveu. Não é porque não choveu, não. Foi porque nós destruímos completamente as florestas, as fontes de águas foram destruídas, porque destruindo as florestas, as fontes desaparecem, e nós vamos ter que reconstruir para desenvolvermos, nós vamos ter que integrarmos ao processo de reconstituição ambiental. Nós vamos ter que fazer, nós vamos ter que compreender. Quando eu falei que o Instituto Terra está começando na recuperação de 5 mil nascentes, olha, o Vale do Rio Doce é composto de mais ou menos 370 mil nascentes. O Instituto já recuperou em torno de 5 mil nascentes do Vale. Nós vamos agora entrar no processo de recuperar mais 5 mil, mas, olha, nós tentamos severamente com o governador Paulo Artung, com todas as organizações no Espírito Santo, aproximamos das empresas para a gente conseguir fundos para recuperação de nascentes. Sabe quanto nós conseguimos? Nenhuma, absolutamente nenhuma. Mesmo se o discurso das empresas é um discurso imediatista, muito modista, de que hoje nós temos que ter o SSG, nós temos que voltar ao meio ambiente, mas ninguém volta ao meio ambiente, ninguém participa. Então, o momento é dramático, o momento é muito difícil, nós temos que transformar um discurso numa verdadeira prática e, juntos, nós temos que reconstituir a biodiversidade, senão vai ser muito complicado para nós vivermos na cidade, deixando em torno da gente um deserto ecológico. Bacana, Sebastião. Como o Roxo tinha falado anteriormente, algumas críticas a essa questão do ESG, inclusive que o próprio Damodaran, que é um financista famoso, conhecido,
têm sido feitas justamente nesse sentido, né? Porque não pode ficar só no discurso. Os empresários têm que colocar isso em prática. Na sua opinião, Sebastião, como que os empresários podem começar a dar um primeiro passo a colocar esses conceitos, e aí em especial na questão ambiental, em prática? Olha, os empresários vão ter que passar da moda, porque é na moda, você utiliza o termo, você tenta colocar teoricamente a sua empresa nesse sentido, eles vão ter que passar a ter uma verdadeira consciência ambiental. Vai ter que ter uma preparação, uma formação do mundo empresarial no sentido deles compreenderem essa necessidade, não é? Olha, você pode muito bem dividir o mundo industrial entre as empresas que estão convencidas ambientalmente e participam, e as empresas que entram num fenômeno de moda e que tentam utilizar determinadas siglas, determinadas apelações, no sentido de se autopromover, mas que a participação delas é zero, é mínima. Bacana. Agora, falando sobre aquecimento global, problemas de poluição, a gente tem um dado da ONU que afirma que as emissões de CO2 aumentaram mais de 50% desde a década de 90. Tem um dado da OMS que estima que 90% da humanidade respira ar poluído. Eu queria te perguntar quais medidas que você acredita que a gente pode tomar imediatamente para atenuar esses efeitos e ajudar a gente a se adaptar às consequências dessas questões. Se existem bons exemplos, bons cases de sucesso a serem compartilhados de empresas que conseguiram, né, reduzir a pegada de carbono, footprint, né, que muito se fala, conseguiram oferecer boas ações ao ambiente ou à sociedade para reverter esse quadro. Eu acho que as empresas, claro, que vão ter que ter um comportamento em torno delas mesmas, não é? Tentar reduzir as emissões, não é? Tentar um comportamento geral, ambiental e tudo, mas as empresas vão ter que participar em um projeto maior de plantio de árvores. Olha, nós, o Instituto Terra é uma pequena instituição, nós recuperamos em torno um pouco mais de 700 hectares, o Rocha falou em 600, são um pouco mais de 700, mas não é nada. Nós plantamos alguns milhões de árvores e, com essas poucas árvores, nós somos capazes de sequestrar, de capturar o carbono da editora Taschen na Alemanha, que é o maior editor de livros de arte do mundo, que publica dezenas, talvez centenas de milhões de livros por ano, com a nossa florestinha lá em Moraes. Nós temos a capacidade de capturar todo o carbono da taxa, ainda sobra um pouco de crédito de carbono. Se nós conseguirmos, através das empresas, ir em direção aos proprietários rurais e incentivar que os proprietários rurais plantassem árvores em milhões, em dezenas de milhões, em centenas de milhões de árvores, e que permitisse ao proprietário rural ter um retorno deste plantio. Se não houver um retorno econômico em direção à utilização da terra pelo proprietário rural, ele não vai plantar árvores. O crédito de carbono não tem que ser um crédito de carbono só para o setor industrial. Tem que ter um crédito real de carbono para o setor primário, para que o proprietário rural, naquelas terras pelo menos marginais, não é? Ele tenha uma atividade econômica através do plantio de árvores que possa permitir ele concorrer com o produto marginal dele. Nesse momento, nós ganharemos. Se a gente oferecer uma possibilidade de retorno econômico ao proprietário rural, nós plantaremos milhões de hectares de terra e nós poderemos, através da recuperação de uma grande parte de florestas que nós destruímos e que hoje estão em terras inteiramente degradadas, nós podíamos utilizar só as terras degradadas, não aptas à agricultura, terras realmente com produtividade marginal, para o plantio de floresta. Se nós conseguirmos, através das empresas, criarmos fundos de incentivo ao plantio de árvores, nós capturaremos toda a emissão de carbono e, se esse comportamento for planetário, nós conseguimos equilibrar a nossa emissão de carbono, que é a principal variável
do aumento de temperatura no planeta, aumento acelerado de temperatura, porque, de toda forma, nós estamos num ciclo de aquecimento. Eu vi, há pouco tempo, uma projeção do Museu de História Natural de Londres. Eles fizeram uma projeção do nosso... Fizeram um estudo do nosso passado, dos ciclos de aquecimento e de resfriamento do planeta. Nós estamos indo em direção a um aquecimento. Existem todos os indicadores, fora a nossa contribuição brutal no aceleramento do ciclo, nós estamos indo em direção ao ciclo. E esses ciclos não vão durar dezenas de anos, vão durar milhares de anos, vai levar a uma modificação total do planeta, vai levar a condições terríveis para a humanidade inteira. Nós temos uma grande possibilidade do desaparecimento da espécie humana, como o Roxo falou. Os dinossauros existiram há mais ou menos 100 milhões de anos. Eles duraram em torno de 150 milhões de anos, com aquela potência física toda. Eles desapareceram. Então, a nossa possibilidade, se a gente não tomar cuidado com as nossas próximas ações, vai ser muito complicado para a humanidade. E eu acho que o papel hoje das empresas, ele é muitíssimo mais importante que o papel dos estados. Bacana, Sebastião. Antes de a gente falar do futuro e dessa relação Estado e empresas, queria voltar um pouco ao Instituto Terra agora, sobre as práticas de gestão do Instituto Terra. Vocês são um dos maiores empregadores da região em que vocês estão inseridos e, apesar de ser uma ONG, né, são gerenciadas como uma empresa. Então, implementaram um programa de integridade, de compliance, tem governança bem estruturada. Eu queria que você comentasse sobre como que essas boas práticas de gestão foram importantes para o sucesso da organização até aqui. Olha, eu tenho que agradecer, nós temos que agradecer, nós todos do Instituto Terra, não é, a uma parte do nosso conselho diretor, composta principalmente pelo José Armando Campos Melo, Campos, e o Robinson de Melo e o Paulo Vanicker. O Paulo Vanicker introduziu todas as ferramentas, o Paulo Vanicker faz parte do nosso conselho diretor, e através de todos esses anos, ele introduziu todas as ferramentas modernas de controle, de compliance. Então, o Instituto Terra é uma organização capaz, hoje, de formar outras instituições. O nosso desejo, e isso eu falo para os empresários que estejam escutando, que poderiam se associar a nós, para criarmos programas dirigidos pelo Instituto Terra de formação de outras organizações não governamentais rurais. As organizações precisam de uma formação. Elas têm que saber controlar o seu orçamento, elas têm que saber elaborar projetos, elas têm que se equiparar com todos os instrumentos modernos de gestão, como nós conseguimos no Instituto Terra. Isso nós poderíamos participar hoje na formação de uma série de ONGs. Se a gente fizer isso, nós vamos mudar a qualidade da oferta de serviço. As empresas não são aptas para plantar árvores, as empresas não são aptas para agirem ao lado do produtor rural. Mas nós somos, e as organizações não governamentais rurais que a gente poderia formar seriam capazes de fazer o que as empresas não poderiam fazer e que necessitam para a sobrevivência delas. Isso nós poderíamos fazer. Tendo em vista que nós somos uma organização não governamental, nós não somos uma empresa, o nosso objetivo não é lucro, o nosso objetivo é transformar todo o ganho que nós podemos gerar para a sociedade. Como eu falei há pouco, nós somos servidores públicos. Bacana, Sebastião. Agora, sobre a questão do ESG, né? O ESG, ele premia ou anuncia as empresas que respeitam, cuidam do meio ambiente, têm responsabilidade social e adotam as melhores práticas de governança corporativa. Na sua opinião, como que esses três pontos se comunicam, né? Como é que o ambiental se comunica com o social e o social se comunica com a governança? Olha, é o comportamento geral da sociedade.
Não é? É, como o Roxo falou, nós não vivemos hoje nas empresas na época que o Milton Friedman era o grande capitão da microeconomia. Hoje, os tempos mudaram, não é? Hoje, as necessidades são outras. Hoje, as empresas, mesmo as menores empresas, elas são integradas num sistema global. Elas são referenciadas, elas são vistas, elas são olhadas, não é? Então, a história da humanidade, a humanidade existe há pelo menos 70 mil anos, mas a nossa história ela não vai além de 4 ou 5 mil anos. A nossa história é uma história de comunidade. A grande máxima que eu acho para nós, os humanos, são duas coisas, solidariedade e sociedade. Então, nós somos um animal gregário, nós vivemos em sociedade e as empresas não existem só para lucro. As empresas são uma grande parte, a parte dinâmica das sociedades. Então, hoje, elas têm que se adaptar, elas têm que modernizar. Eu acho que elas teriam que integrar uma quarta variável dentro da trilogia que você acabou de falar. Eu acho que nós teríamos que integrar a recuperação ecossistêmica como um comportamento das empresas. Nós só chegaremos a fazer a recuperação ecossistêmica, a reequilibrar toda a biodiversidade que nós precisamos dela para viver dentro, se as empresas participarem. Por enquanto, as empresas têm a boa vontade, têm o discurso, mas nós precisamos que essa quarta variável entre dentro do modelo. Bom, Sebastião, agora as perguntas estão chegando aqui no YouTube. Você que está assistindo a gente aí de casa pode mandar as perguntas aqui pelo YouTube. Muita gente participando aqui, deputado Evaí, enfim. E aí uma pergunta específica aqui, o Adalto Lemos Filho afirma, na realidade, que a solução está pronta. É o associativismo, compartilhar as responsabilidades do fazer. O José Bessa pergunta o seguinte: associado ao plantio de árvores, como se comportar em relação às fontes de energias limpas, como as agrivoltaicas ou eólicas? Então, sobre energias limpas e sobre associativismo, qual a sua consideração, Sebastião? Olha, isso é uma especialidade, isso é específico. Eu não sou especialista nas energias limpas, eu acho que elas são necessárias. Inclusive, olha bem, hoje nós estamos num processo de destruição do principal ecossistema de florestas tropicais do mundo, que é a Amazônia brasileira. A Amazônia como um todo, não é? Ela engloba 9 países, mas o Brasil tem a responsabilidade maior, porque em torno de 65% de toda a Amazônia está no Brasil. E nós trabalhamos, principalmente junto à ex-ministra do Meio Ambiente, a ministra Isabela Teixeira, e com outro grande grupo de brasileiros, numa proposta de um novo projeto que chegamos a aproximar o secretário-geral da ONU, que seria uma proposta de um outro modelo econômico para a Amazônia, que seria a economia extrativista, sabe? Hoje, o consumo de produtos ambientais no planeta ele é brutal. Em torno da minha casa, em Paris, nós temos 6 lojas que vendem produtos alimentares biológicos. E a Amazônia, como sendo a maior concentração de biodiversidade do planeta, teria a capacidade de ser o principal fornecedor para esse planeta, para esse mercado. Nós poderíamos fornecer para a indústria cosmética, para a indústria farmacêutica, porque a quantidade de plantas medicinais, nós criaríamos uma revolução no mundo medicinal e cosmético. Nós poderíamos criar o maior polo turístico do planeta na Amazônia brasileira. Enfim, nós conseguiríamos drenar para a Amazônia brasileira talvez o maior fluxo de capitais para você fazer um investimento limpo e o Brasil passar a ser o país mais verde do mundo, mais ecológico, mais responsável. Tudo isso é possível dependendo de uma só coisa, da matriz energética. Não é possível na Amazônia
construir barragens, que cada barragem que você constrói na Amazônia, você destrói dezenas, às vezes centenas de milhares de hectares de floresta. E depois, como na Amazônia, nós possuímos uma população de em torno de 25 milhões de habitantes. Esses 25 milhões de habitantes, a sua maioria está distribuída nas margens dos rios, são ribeirinhos, são populações indígenas, e essa população que nós teríamos que integrar de uma forma completamente ecológica dentro de um sistema econômico. E a única maneira seria você criar uma possibilidade de energia elétrica que chega a essas comunidades para elas possam fazer o microprocessamento dos produtos, não é? A liofilização, para os produtos possam ser transportados de uma maneira mais econômica, porque, olha, a gente pode produzir hoje na Amazônia, mas nós temos que subir diesel, nós temos que subir gasolina. E essas gasolinas levam, em média, pelo menos 20 dias de navegação para chegar nas comunidades, vindo de uma refinaria do Nordeste, que chega até Manaus, de Manaus chega até Tabatinga, que são só Manaus e Tabatinga, são 9 dias de barco. E depois até chegar nas comunidades, então esse combustível seja um preço terrível, impossível, antieconômico. A única maneira seria a gente introduzir a energia limpa. Hoje nós estamos trabalhando num projeto piloto na Amazônia, junto a uma comunidade indígena, de introdução de uma forma de energia, seja energia eólica, seja energia solar, seja energia do movimento das águas do rio, mas que a gente possa introduzir em cada uma dessas comunidades um núcleo de produção de energia limpa e que gere uma possibilidade dinâmica de integração dessa comunidade num sistema econômico planetário. Então, isso é possível. E nós estamos trabalhando com uma empresa francesa que já conseguimos uma quantidade de fundos para o primeiro investimento, já conseguimos uma comunidade indígena que aceite para a gente fazer um piloto, porque é a única maneira de você trazer o desenvolvimento para a Amazônia, seria através de uma outra forma alternativa de energia. Bacana. Turma participando aqui com a gente, o Adriano Salvi. Governança é fundamental nessa trinca. Marcelo Zenkner, parabéns, Sebastião Salgado, pelo trabalho inspirador. O que une as três letras do ESG é integridade e propósito. Sebastião, o que eu queria te perguntar agora é o seguinte. A gente sabe que o mercado financeiro ele é uma roda que gira ali com os investidores de um lado, né, e de outro lado, os empreendedores. E os investidores financiando os empreendedores. Eu queria saber, na sua opinião, nesse movimento aí, olhando um pouco para frente, quem que está mais preparado ou quem que está mais atrasado nesse movimento? É o lado do mercado financeiro, dos investidores, ou são os empreendedores? E como que a gente pode fazer para essa adaptação ser mais rápida? Olha, existe uma dinâmica nesse processo todo, não é isso? É o mercado. Hoje, o mercado tem uma demanda de produtos limpos. Não é? E todas as fontes de financiamento que vai através dos investidores, e os investidores, na realidade, vêm desses países mais ricos, mais desenvolvidos, com maior concentração de renda, e a preocupação deles hoje, todos, quase sem exceção, é que eles coloquem o capital deles, o pouco de dinheiro que eles têm, porque não são grandes investidores, são pequenas poupanças, pequenas economias, mas por centenas de milhões de pessoas você forma um fluxo financeiro incrível. Então, existe essa preocupação, existe já a demanda do investidor e a dinâmica do mercado está levando, necessariamente, nosso discurso todo isso aqui, a uma modificação da maneira de produzir. Então, eu acho que hoje nós teríamos que, além da modificação da forma mais ecológica de produção, nós teríamos que ter integração da empresa dentro da evolução ecossistêmica, da modificação de toda a evolução ecossistêmica. Se nós conseguíssemos isso, por exemplo, num país gigante como nós, como o Brasil, nós conseguiríamos fluxos financeiros incríveis para o Brasil. E nós conseguiríamos, sem nenhuma dúvida, uma abertura de mercado incrível para os produtos brasileiros, que é exatamente o contrário do que é hoje no Brasil. É conhecido aqui na Europa que o Brasil é o país que utiliza
a maior quantidade de venenos na agricultura. O nosso produto é um produto discriminado, não é? Nós tínhamos que ter um controle maior na utilização desses produtos, nós tínhamos que ter um controle maior na destruição das nossas florestas. Quer dizer, o Brasil está no vermelho em relação aos financiadores, não é? E para que as nossas empresas tenham um melhor desempenho global, nós temos que ter políticas públicas no Brasil que leve a um melhor desempenho ecológico do país, não é? E aí, a partir desse momento, ter uma integração das empresas brasileiras dentro do sistema ecológico, aí nós criaríamos uma base colossal de captação de recurso internacional. Bacana, Sebastião. Agora, olhando um pouco para o futuro, antes da gente finalizar aqui o nosso painel, quais são os problemas que você enxerga que a gente ainda vai enfrentar no futuro e como solucioná-los daqui para frente? Educação. Olha, se a gente não conseguir que todos os cidadãos da nossa sociedade tenham essa conscientização, não é, de que nós temos que produzir de outra forma, que nós não temos que poluir, que nós temos que reconstituir, não é, os ecossistemas destruídos, que a biodiversidade é importante, vai ser muito difícil. Então, eu acho que o passo principal é educação, que nós todos temos que participar num sistema de educação da sociedade. E eu acho que parece difícil, né? Porque a sociedade são muitas pessoas, são muitas variáveis, são muitas vertentes, mas a partir de um momento que se cria o fluxo é dominador. Nós chegaremos a levar essa educação, levar essa informação a todos. Eu tenho uma grande esperança que conseguimos. Olha, para nós fazermos o Instituto Terra, no início, quando a gente viu as dificuldades, que nós tínhamos que plantar milhões de árvores, que nós não tínhamos recursos, nem a Lélia nem eu somos pessoas ricas, nós tivemos que correr atrás de recursos. Foi muito difícil no início, nós não tínhamos tecnologia, nós perdemos. Até hoje é muito difícil lutar pelo clima, lutar pelos recursos, lutar pela aceitação da sociedade. Mas nós conseguimos. Hoje nós temos uma floresta refeita. Nós podemos fazer tudo, mas fazer tudo através da integração da sociedade, e nós só teremos a integração da sociedade através da informação, através da educação. Bacana. Sebastião, eu estou recebendo aqui várias perguntas aqui no YouTube. Como o nosso tempo é curto, eu queria aproveitar esse momento aqui com você para que você pudesse compartilhar um pouco da sua rica experiência rodando o mundo, em contato com vários povos, várias comunidades. Eu sei que o tempo é curto, mas se você pudesse deixar um recado final para quem está assistindo a gente agora sobre a sua experiência, a sua sensibilidade em ir nesses lugares, o que te deixou mundialmente conhecido, se você pudesse compartilhar um pouco com a gente o seu principal aprendizado com isso, o que você acha que a comunidade empresarial pode também levar de aprendizado da sua experiência? Olha, eu trabalhei em mais de 130 países. Eu sou possivelmente o fotógrafo na história da fotografia do mundo inteiro que tenha trabalhado mais, fotografado mais. Possivelmente eu tenho os arquivos mais completos do momento histórico que eu vivi. Então, eu acho isso importante. Mas eu não queria falar disso, do que eu pude fazer no mundo inteiro. Eu quero falar do meu último projeto, o projeto sobre a Amazônia. Eu acabei de passar 7 anos na Amazônia brasileira. Eu tive uma relação muito forte, muito grande com as comunidades indígenas. Eu pude trabalhar com 12 comunidades indígenas. Muito difícil acesso às comunidades indígenas. Às vezes, eu levei dezenas de dias para poder atingir uma comunidade. Chegando na comunidade, os indígenas não estavam. Tinha ido para um acampamento de caça, tinha que esperar chegar, depois me integrar a eles. Eu fazia, em média, 3-4 meses dentro de uma comunidade indígena e tive que voltar várias vezes em cada uma delas. Viajei muito na Amazônia brasileira com barcos. Eu alugava barcos. Olha, é tão espetacular a Amazônia, é tão grande, que às vezes eu alugava um barco em Manaus, um desses barcos grandes de rio, que transporta até 100 passageiros. Eu carregava o máximo de combustível e eu saía nos rios. Eu tirava meu pé da terra, punha dentro de um barco, e tirava o pé de dentro do barco, colocava na terra outra vez, em Manaus, 35, 40 dias depois. Amazonas é um mundo,
é fabuloso, é imenso. Amazonas é o paraíso. Se existe um conceito de paraíso, é a Amazônia. E a Amazônia brasileira, que é o principal da Amazônia. O Exército Brasileiro me aceitou. Eu fiz uma apresentação para o Estado-Maior do Exército Brasileiro e o general Vilas Boas se motivou muito com a minha apresentação e me autorizou viajar com o Exército Brasileiro. O Exército Brasileiro é a instituição do Brasil que tem a maior representatividade na Amazônia. Você tem uma ideia, mais de 80% dos soldados brasileiros na Amazônia são indígenas. E o Exército Brasileiro tem 23 quartéis dentro da Amazônia. E eu voei com eles e pude fotografar detalhes da Amazônia que nós não conhecemos. Olha, a Amazônia tem montanhas fabulosas. A imagem da Amazônia que nós temos é um território plano com rios imensos que serpenteiam no meio dessa planície. Mas não, a Amazônia tem montanhas consideráveis. O maior maciço brasileiro está na Amazônia. É o maciço do Imeri, onde está localizado o Pico da Neblina, a montanha mais alta do Brasil. Existem fenômenos colossais na Amazônia. E as comunidades indígenas são de uma pureza imensa. Praticamente não existe agressividade nas comunidades indígenas. Eu tive comunidade indígena que não se alimenta de animais que têm um sangue quente, porque eles têm medo de se transformar em pessoas agressivas. Agressividade é o último valor na escala deles. Então, a Amazônia é um espaço colossal. O Brasil possui a metade do seu território é o ecossistema amazônico. Olha, quando você vê o custo que nós tivemos para refazer esses 700 hectares de terra no Instituto Terra, foi caríssimo. São dezenas de milhares de dólares para você refazer um hectare de floresta destruída. Não é fácil, é caro, é difícil. E qual é o preço de um hectare de floresta destruída na Amazônia? É o preço que nós teríamos que construir para refazer esse hectare de floresta. Então, quando você imagina o preço desse hectare de floresta e você multiplica por 450 milhões de hectares, que é a superfície do ecossistema amazônico, não é? Nós temos a maior reserva de riquezas do planeta. Essa floresta vale tanto e o retorno dessa floresta, porque é uma concentração de capitais, poderia gerar para o Brasil uma riqueza 50 vezes, 100 vezes, 1000 vezes maiores do que a riqueza que ela gera hoje com a destruição da floresta. Então, é uma coisa que eu queria chamar a atenção dos empresários, a atenção das pessoas que são, têm o centro de decisão na mão, que têm uma influência de ajudar a militar pela Amazônia brasileira, a proteger a Amazônia brasileira, porque com um projeto governamental responsável para a Amazônia, nós conseguiríamos, talvez, criar a maior plataforma financeira e de investimento no planeta para manter um espaço essencial para a subsistência do planeta, que é o espaço Amazônia. Bacana. São as outras formas de explorar a Amazônia, esse território tão belo, mas muitas vezes desconhecido por muitos brasileiros, que é a Amazônia. Sebastião, vou precisar encerrar te agradecendo por estar aqui com a gente nessa manhã de sábado. É muito importante ter a participação de alguém do seu calibre aqui com a gente. Então, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Aqui, acho que em nome do público, dos associados do IBEF que estão aqui no YouTube com a gente, eu posso te agradecer e te parabenizar pelo que você tem feito aqui pelo nosso país. Pessoal, foi um prazer participar. Eu tenho que dizer que eu nasci em Minas Gerais, mas eu sou cidadão capixaba. Eu me formei em economia na Universidade Federal do Espírito Santo. Temos uma referência muito grande, a Lélia, minha esposa, é de uma família capixaba. Então, um pouco a nossa base no Brasil é o Espírito Santo, um estado que eu adoro e que eu tenho uma maior admiração. Obrigado, Sebastião. Bom dia. Bom, vamos seguir então o evento, agora o painel social.
antes de chamar essa turma de peso aí, a gente vai assistir rapidinho um vídeo da Peximob. E transforma o normal em extraordinário. O conceito que desejamos traduzir neste projeto é o equilíbrio entre o ser humano e o ser urbano. Nunca vivemos e sentimos tanto as contradições nestes dois mundos. Queremos ter toda a privacidade, mas não queremos viver isolados. Queremos as facilidades das cidades, mas também o contato com a natureza. Queremos nos socializar, mas sem nos expor. Queremos ser brilhantes em nossa profissão, mas também ser pais, amigos, irmãos, filhos presentes. É hora de reinventarmos a forma de viver, conviver e compartilhar. Redefinir o luxo, as nossas relações entre o ter e o ser. É neste contexto que pretendemos traduzir este equilíbrio. Neste projeto, acreditamos que o conceito pode se materializar, transformando o empreendimento em um oásis urbano onde o paisagismo, as áreas comuns, os espaços internos e externos possam valorizar a essência humana. Por outro lado, a vida urbana exige praticidade, agilidade e nunca foi tão valorizada a tecnologia para nos conectar, trazer privacidade, mas também potencializar emoções, despertar os sentidos, disponibilizar o tempo e agregar valor. Somos corpo, mente e espírito. Nossos problemas não são resolvidos apenas com o cérebro, mas também com o nosso coração. E através destas soluções, pretendemos criar um lugar para se viver, onde encontramos o bem-estar, conforto, afeto e felicidade. Assim, apresentamos a seguir a nossa proposta para o Showa, palavra em japonês que significa equilíbrio e harmonia. E para apresentar essa novidade da Apex Mob, eu convido aqui Vitor Casagrande, Head de Growth da Apex. Obrigado, Ricardo. Só falando em nome da Apex, a gente queria primeiro agradecer ao IBEF para trazer essa oportunidade aqui ao Espírito Santo. Nada melhor que começar um sábado como esse com o Sebastião Salgado, como ele mesmo diz, que se tornou um capixaba, trazendo para a gente um assunto tão relevante. A gente não podia trazer aqui hoje um projeto diferente do Showa. O Showa é basicamente a união entre a vida urbana e a vida humana. Quando a gente pensa no ESG, tudo que a Apex, a partir desse projeto, se propõe a fazer é trazer esse lado de meio ambiente junto com o que a gente tem de mais rico, que é gerar emprego e cada vez mais desenvolvimento aqui para o estado do Espírito Santo. Esse projeto é um projeto que vai ser localizado ali no coração de Vila Velha e a gente espera que com ele a gente consiga passar uma mensagem onde a empresa pode fazer algo completamente diferente do usual. E só pegando um pouco da conexão entre os dois painéis, queria aqui já deixar registrado que a Apex se coloca à disposição do Instituto Terra para virar uma nova associada. A gente concorda com o Sebastião Salgado, por ser uma referência para todos nós capixabas, que a gente precisa de cada vez mais empresas que estejam dispostas a formar novas organizações não governamentais para direcionar esse problema que é tão importante para nós, que é o equilíbrio do nosso meio ambiente, nosso ecossistema como um todo. Obrigado a todos vocês, parabéns IBEF mais uma vez por trazer esse evento de tão relevância ao nosso estado. Obrigado, Vitor. Tá aí, lançamento da Apex na Praia da Costa. Bom, agradecemos a Apex por patrocinar esse painel e vamos dar início ao painel de social. Antes disso, lembrando que você pode doar para a Cassi. Tá aqui, ó, o QR Code, tem que abrir o PicPay e lá em QR Code. Você que está assistindo a gente pelo YouTube, compartilhe o link aí, se quiser, a mãe, a tia, assistir com a gente também. A riqueza que vem pela frente aí, tem muita coisa boa e eu vou convidar aqui os nossos painelistas. Florian Bartunek, fundador da Constellation Asset, presidente do Conselho da Fundação Estudar.
e da Fundação Lehman, Felipe Rigoni, deputado federal pelo Espírito Santo e mestre em políticas públicas pela Universidade de Oxford, e Bruno Garfin, que é o presidente do Conselho de Administração do Grupo Porto Seguro, com MBA em gestão na Boston University. Gente, muito obrigado pela presença de vocês três nomes de peso aí para essa manhã de sábado, para os capixabas e befianos, empresários que nos assistem. Eu queria começar, Florian, com você, primeiro contextualizando um pouco desse movimento do ESG, quando a gente fala do mercado financeiro. A gente sabe que esse movimento ele começou com a BlackRock, que é uma gestora internacional com 7 trilhões de dólares sob gestão. E esse movimento ele começou, pelo menos foi muito catalisado, acelerado, quando a BlackRock lançou um comunicado, o CEO da BlackRock lançou um comunicado, e você pode clarear mais para a gente sobre isso, mas lançou um comunicado dizendo que a BlackRock iria investir ou focar investimento em empresas que fossem sustentáveis e respeitassem esse trinômio do ESG. E não iria mais investir em empresas sujas poluidoras. Esse foi, acredito, um dos principais catalisadores aí, desse movimento no mercado financeiro. Eu queria que você começasse, Florian, contextualizando um pouco para quem está em casa aí com a gente, para entender de onde surgiu, onde é que começou esse movimento de ESG no mercado financeiro. Bom dia, Florian. Bom dia. Pessoal, é um prazer estar aqui com vocês, sou um apaixonado também pelo Espírito Santo, e é um prazer estar com dois amigos também no painel, o Felipe e o Bruno, são dois grandes amigos apaixonados pelo tema, então é um prazer estar aqui para tentar dividir um pouco o que a gente aprendeu nos últimos anos e aprender com vocês também. A questão do ESG, ela nasceu, ela é uma evolução, né? E ainda está em construção e continuará em construção, né? Eu acho que ela, do ponto de vista do investidor, ela tem dois pilares. Primeiro, porque é o certo a fazer, né? Você está participando do lado certo da história, você está do lado certo da história, você está apoiando iniciativas ou incentivando iniciativas corretas, né? Num momento muito crítico em vários assuntos de ESG, em termos de sustentabilidade, em termos de a questão ambiental. A gente vê essa pandemia, quer queira, quer não, é uma questão também ambiental, de certa maneira, né? Um momento muito crítico na questão social. Essa pandemia teve um efeito brutal, como todos nós sabemos, de aumento de desigualdade de renda, desigualdade de educação, né? A gente ouve pouco sobre isso e às vezes fala pouco sobre isso, mas o que está acontecendo com algumas gerações de jovens brasileiros é muito dolorido, né? Em termos de déficit de aprendizagem, que vai se carregar por muito tempo, né? Então tudo isso, todos esses desafios do meio ambiente, sociais, diversidade, inclusão, aumento de desigualdade, eles vêm acelerando essa necessidade da agenda ESG. O investidor e o empresário, ele tem um papel fundamental por vários motivos. Primeiro, porque em muitos casos as empresas, elas têm mais capacidade de influenciar e estar na ponta, né? A Unilever, por exemplo, que é uma empresa mundial, a Procter & Gamble, pegando algumas empresas que são globais e estão em vários países, né? Elas têm muitas vezes um poder positivo de influenciar maior do que governos, né? A Unilever está em centenas de países, compra de milhares de fornecedores, né? Mesma coisa Procter & Gamble, mesma coisa Nestlé e outras, né? Então, o empresário, as empresas têm um poder positivo muito maior do que se imagina, né? Então, assim, então é o certo a fazer, e o empresário, o investidor, nesse caso, também tem uma responsabilidade, uma capacidade de impacto, como os governos, como o terceiro setor também tem, né? Então, o empresário não está desvinculado, o terceiro setor não está desvinculado de políticas públicas, né? E o segundo pilar, do ponto de vista do investidor, é um pilar de futuro dos modelos de negócio. Tá? Deixa eu explicar um pouco. Se você, como investidor, não usa o ESG com uma lente, um filtro ou um método de análise dos seus investimentos, você está ficando para trás, está olhando pelo retrovisor, está dirigindo o carro olhando pelo retrovisor ao invés de olhar pelo para-brisas, né? Então, como investidor, olhar o ESG é fundamental, porque o ESG, e depois a gente pode aprofundar, né? E principalmente o S, a questão social,
ela permeia todas as companhias e é um desafio para todas as empresas. Né? Então, se a empresa não tem isso na sua agenda, ela está em desvantagem comparativa. Se o investidor não olha isso no seu processo de investimento, também está em desvantagem comparativa. As empresas que estão no lado errado, vamos dizer assim, da história, né? Elas têm uma vida muito mais dura, e as empresas que estão do lado certo da tendência da história terão uma vida melhor, né? Então, se você não é amado pelos seus clientes, a sua vida é muito mais dura. Você gasta mais dinheiro em marketing. Então, se você não é amado pelos seus colaboradores, a tua vida é muito mais dura. O teu turnover é maior, né? Então, tudo isso é não só uma questão como eu falei, do certo no mundo de desafios tremendos, mas também é uma vantagem comparativa. O que eu quero desmistificar um pouco essa visão de que esse negócio de ESG é um custo, é um problema, é uma oportunidade além de ser certo. E aí, para a gente então tirar essa questão de custo, problema, vou aqui passar a bola para o Rigoni, para a gente entender como é que o Estado pode ajudar nessa questão, né? Em vez de assumir um papel só sancionador, aplicando multas e criando custos, né, Florian? Rigoni, como é que o Estado pode, dando um passo atrás, né, como é que o Estado pode ajudar esse ecossistema das empresas sem já sair aplicando multa e prejudicando o fluxo de caixa dos empresários? Bom dia, Rigoni. Bom dia, me ouve bem, Fizer? Tudo bem, te ouço bem. Ótimo. Bom dia a todos. Queria primeiro agradecer aí ao Iberto pelo convite, agradecer o nome do Frizeira, o Florian, o Bruno, amigos aí que a gente fez ao longo dessa trajetória. Veja, a sua pergunta, Frizeira, ela já começa com parte da resposta. Assim. Não é papel do governo ser simplesmente um agente sancionador ou uma tentativa de enquadrar os comportamentos, né, das empresas, das pessoas, etc. Muito pelo contrário, eu acho que se a gente faz a coisa direito, né, a gente consegue promover e dar fluidez aos mercados. Né? Então, eu estava ouvindo aqui o finalzinho da fala do Sebastião, se a gente cria uma regulação adequada para o mercado de carbono, você dá fluidez para esse mercado. Né? E o próprio mercado vai cuidar de fazer a coisa andar. É muito mais importante que a sociedade como um todo, as empresas como um todo, né? O movimento empresarial, o movimento das pessoas em si, esteja preocupado com o ESG, do que o governo ficar tentando dar multa para quem não está preocupado. Né? Então, é melhor você dar fluidez para quem está querendo fazer isso. Né? Eu costumo chamar isso de uma intervenção exógena, vamos dizer assim. Ao invés de você dar uma obrigação específica para aquelas empresas, que só vai gerar um custo novo para elas e ela não vai se converter, vamos dizer assim, você pode dar fluidez para aquilo que já existe. Né? Quando a BlackRock, por exemplo, fez esse comunicado, iniciou-se, ou pelo menos alavancou-se, um grande movimento do mundo inteiro de investidores querendo procurar o ESG. Acho que cabe ao governo facilitar que essa procura dos próprios investidores encontre mais rápido, com mais facilidade, o objetivo que eles estão querendo. Então, assim, eu acho que boa parte do papel que o governo tem nessa transformação, fora a questão social, que tem uma série de políticas públicas importantes que pode fazer, é dar fluidez para quem realmente já está nesse modelo. É dar fluidez, dar facilidade para quem já está nesse modelo fazer os seus negócios sob a perspectiva do ESG. É óbvio que você pode chamar isso de regulação, mas eu acho que vai um pouco além disso, né? É você, de fato, tirar os obstáculos dos caminhos de quem já está fazendo certo. Bacana, Rigoni. Agora eu vou perguntar aqui para o Bruno Garfinkel. Bruno, você é presidente da Porto Seguro, né? O setor financeiro tem um papel fundamental, naturalmente, nessa questão do ESG, porque ele que determina o fluxo de recursos, ou seja, para onde vai o dinheiro. Queria que você comentasse sobre o papel do setor financeiro aqui no Brasil em avançar esse movimento, mas também queria que você falasse um pouco sobre como que a Porto Seguro está se preparando para esse novo momento. Bom dia, Bruno. Bom dia, Felipe. Bom dia, Florian.
Espero que o eco não esteja muito ruim para os colegas em casa. Está dando para ouvir. Bom, nós na Porto, a gente vem praticando essas políticas sociais e na parte de meio ambiente há algum tempo, mas não por causa do que está hoje se transformando o mercado, como o Florian coloca bem. Mas porque a gente tem um lado humano que sempre floreou dentro das nossas decisões. Eu acho que muito em função do nome da companhia ser Porto Seguro, isso acaba se transformando num peso, de uma responsabilidade de entregar, ser um porto seguro para a sociedade, para os funcionários, para os clientes, para todo o ecossistema que a gente está inserido. Agora, não posso deixar de comentar que é uma evolução de mentalidade na nossa organização. O seguro, ele sempre foi um serviço de proteção financeira para pessoas que tinham patrimônio. E o Brasil é um país com extremas desigualdades, e onde o patrimônio não necessariamente está presente para todo mundo. Então, hoje, você ouve muito aquela expressão do TAM, que é o Total Addressable Market, né? E há 30 anos atrás, o nosso mercado era quem tinha carro ou casa, porque era patrimônio que poderia fazer seguro. Hoje, nós temos o seguro de automóvel, todo mundo conhece, o residencial e outras proteções, mas quando você olha para a saúde, que é uma indústria carente no Brasil, se você tentar levar os produtos que o Felipe, que o Floriano estamos acostumados a consumir, você não vai alcançar os 200 milhões de habitantes do Brasil. Então, a gente tem que repensar o que é o produto necessário para a nossa população, enxergando quais são as diferentes personas que compõem a nossa sociedade. E, ao invés de ficar sonhando com produtos que vai demorar um século para a sociedade se equalizar e ser mais justa perante todos, o que nós podemos fazer agora, sem ser do lado da fantasia, mas do lado prático, criando pequenas coberturas ou pequenas garantias que ajudem as pessoas a buscar a transição na social, crescendo, com proteção. Então, hoje, o que nós na Porto estamos buscando é reconhecer que a proteção financeira é importante para o crescimento social e ajustar o nosso portfólio de produtos de modo que possamos ser parte desse movimento de transformação econômica. Então, um overall seria isso. Estou sem áudio. Essa empresa está lucrando, né? Eu queria que você, que é um analista de fundos... Ô, Frezeiro, não estava seu áudio, não. Está sem meu áudio aqui? Estão me ouvindo agora? Agora vai. Agora foi? Voltou. Beleza, tá. Vou voltar, então. Vamos lá, vou voltar. Florian, eu dizia que eu sou cotista do seu fundo aqui do Constellation, né? Admiro muito o seu trabalho, leio as suas cartas de investimento. A gente tem vários investidores aí em casa acompanhando a gente agora. Eu queria que você falasse um pouco sobre o seguinte, né? Quando os investidores vão investir numa empresa, eles olham, quanto que essa empresa me paga de dividendo? Ou quanto que essa empresa gera de lucro? Está caro ou barato e tal? Mas a gente sabe que a questão do ESG foi incluída nessa conta aí, se vou ou não vou investir nesse negócio. Eu queria que você, que é um analista de fundos de ações global, aí, de porte... forte, eu queria que você nos dissesse como que vocês aí na Constellation estão fazendo esse processo, estão incluindo o ESG dentro da análise dos fundos, das ações de vocês. Na hora de comprar uma ação, como é que vocês incluem o ESG nessa conta? Aliás, visitei a Constellation, gostei muito lá, viu, Florian? Legal.
Não, obrigado pela pergunta. A gente tem uma lista de perguntas que são importantes em cada um dos itens, né? É importante relembrar que tem uma questão chamada materialidade, né? Então, para cada companhia, você tem um item que é mais relevante e um item que é menos relevante. Para a Vale do Rio Doce, a parte ambiental é mais relevante do que para, sei lá, o Itaú. A parte social é mais importante para a Renner do que a parte ambiental, né? Então, você entendendo um pouco o que é mais importante para cada companhia, você tem um questionário. O questionário ajuda a gente, né? O checklist ajuda todo mundo, né? Os pilotos de avião até hoje ainda fazem o checklist, né? Manual. Então, assim, a gente tem esse checklist, avalia. E do nosso ponto de vista, como eu falei, é um excelente filtro para tentar entender a sustentabilidade do modelo de negócios para os próximos anos. Tá? Deixa eu dar alguns exemplos. Você, assim, uma empresa que vende produtos que não são bons para o cliente, simplesmente porque é monopolista, né? Ou simplesmente porque o cliente não tem opção, ela pode até ganhar dinheiro no curto prazo, mas ela corre um risco tremendo de vir uma alternativa e perder. Por exemplo, hoje em dia era bem melhor, mas há muitos anos atrás, em algumas cidades, algumas poucas cidades, o serviço de táxi não era tão bom, né? E aí, mas as pessoas não tinham alternativa. E aí veio o Uber, que é uma alternativa. Muita gente migrou para o Uber, não por uma questão de preço, por uma questão de qualidade de serviço, né? Há muitos anos atrás, tinha uma locadora de vídeo, que era uma Blockbuster, que você ia lá, não tinha o filme que você queria, mas só tinha ela. Aí você tinha que correr no domingo para devolver o filme, senão tinha multa, também só tinha ela. Você era bravo com a companhia, mas não tinha alternativa. Veio o Netflix, todo mundo migrou, né? Então, do ponto de vista do investidor, quando uma empresa ela está, entre aspas, né, cobrando demais o seu cliente ou vendendo produtos que não são bons para o cliente, pode até ganhar no curto prazo, mas tenha certeza que o risco de ser disruptada é enorme, né? A mesma coisa acontece na parte do S com os colaboradores, né? Então, uma empresa que, entre aspas, paga mal, tem uma cultura nociva, ela vai ter um turnover maior, o que custa dinheiro, e vai atrair e não vai ter os melhores talentos, né? Se você tem uma empresa que tem uma política inclusiva, tem uma política de diversidade, quando você tem a política de diversidade na sua companhia, você não só vai tomar decisões melhores, né? Porque um grupo diverso toma decisões melhores, essa questão de diversidade, como eu sempre falei, você sempre tem os dois aspectos, é o certo por uma questão de inclusão, mas também tem vantagem competitiva, né? Então, um time de 5 pessoas como eu vai tomar decisão pior do que um time mais diverso, né? Eu mais uma pessoa com um background diferente e tal. Então, eu como investidor, eu olho isso, né? Se a empresa tem um time que não é diverso, provavelmente vai tomar decisões menos boas. Se a empresa trata mal, entre aspas, o cliente, trata mal porque eu posso, porque eu sou monopólio, porque não tem jeito, tá, não sei o quê. Opa, eu fico de olho. Se a empresa agride, entre aspas, o meio ambiente, eu também fico de olho, porque eu sei que a conta vai chegar, né? Então, respondendo a sua pergunta, do ponto de vista do investidor, essa questão de olhar o ESG é uma questão de fazer o certo e também uma questão de que as empresas que estão do lado errado têm uma vida, como eu falei antes, muito mais dura, né? Assim, aqui nos Estados Unidos, você tem vários setores que sumiram por conta de que não eram, que agrediam o meio ambiente, tal. Os investidores perderam muito dinheiro nisso. E você tem setores que estão indo muito bem, muito prósperos, porque estão do lado certo da história, estão participando disso. Então, um exemplo do Brasil, só para terminar, a WEG, que é uma empresa industrial do sul do Brasil, ela cresceu muito, muito, muito faturamento. Hoje é uma empresa global, vale mais de 100 bilhões de reais, e se beneficiou muito do crescimento da energia eólica, fornecedora de solar, está fazendo caminhões elétricos a Volkswagen, aviões elétricos a Embraer. Então, assim, tipo, você entende que também, do ponto de vista do investidor, é uma oportunidade, tem dinheiro para ganhar nisso e tem dinheiro para perder se você está do lado errado da história. Sim, bacana. Agora, Florian, você consegue citar alguns exemplos de empresas? Eu perdi o áudio. Cortou seu áudio. Agora voltou. Te ouço bem. Quer dizer, não ouço não. Não, voltou do Bruno só. Não,
Ô, Felipe, saudade de você, poxa. Pois é, tem um tempão que a gente não fala, né? Essa pandemia, a gente tem que marcar alguma coisa. Ô, Florian, pelo menos na parte de aumentar a carteira de saúde, a gente está trabalhando, está mandando lá. Claro, não, por segura é um espetáculo. É um espetáculo, uma empresa espetacular. Empresa espetacular. Não, assim, sabe aquela frase, quem não é competente não se estabelece? Uma empresa como a Porto, que está tantas décadas vibrante e sempre melhorando e crescendo, alguma coisa de boa para a sociedade está fazendo e para o cliente. Sabe? Com certeza. Você pode dizer assim, olha, eu não sei o que está fazendo, mas alguma coisa muito boa por seguro está fazendo, porque no final o mercado reconhece, né, Bruno? Estão me ouvindo agora? Agora ouvi. Estou de volta, estava gostando do papo de vocês, viu? Eu estava te perguntando, Florian, se você tem alguns exemplos de empresas brasileiras, como a WEG, que você citou, que estão na vanguarda, à frente desse movimento do ESG. Vou só falar rapidamente, para dar tempo para os outros, mas assim, acho que a Natura é claramente um benchmark para todo mundo, né? Porque claramente tem aquilo como... Tem essa pegada ESG já no nascimento da companhia, aquilo está no DNA dos fundadores, né? Mas eu diria assim que muitas empresas, por exemplo, a Porto Seguro, por exemplo, a Porto Seguro sempre nasceu ESG sem saber, porque não existia a palavra, porque sempre colocou o cliente, o corretor, né, os funcionários na frente. Então, sabe assim, o ESG vem muito do DNA, da cultura da pessoa. Sabe? A pessoa pode dizer assim, olha, não sei bem o que é esse ESG, não, mas eu trato bem meus clientes, penso no meio ambiente, penso na sociedade, né, penso no meu cliente, eu não sei o que é, não, mas eu acho que eu sou. Sabe assim? Então, tipo, tem muitas empresas que não se definem como ESG, porque não, mas eu sou. E essas empresas têm sucesso. Né? É engraçado que eu tenho um amigo que foi visitar o Akio Morita há muitos anos atrás, que era um dos fundadores da Sony, lá no Japão. E aí perguntou assim, doutor Akio, assim, né, me dê uma dica para os negócios, isso há 30 anos atrás. E o Morita falou assim, que era um dos maiores empresários do mundo, esse meu amigo também é um dos maiores empresários do mundo hoje em dia, mas assim, o Morita falou assim, olha, seja amado. Né? E aí esse meu amigo falou assim, puxa, mas que coisa, seja amado, eu não entendi, será que ele está gagá, tal, não sei o quê. Mas depois ele entendeu, seja amado pelos seus clientes, pelos seus fornecedores, pelos seus funcionários, pela sociedade, e aí tudo vai dar certo. Né? Então, acho que muitas empresas são sem saber, e muitas empresas dizem que são, mas não acreditam muito. Bacana, legal. Agora, passando a bola para o Rigoni aí. Rigoni, eu queria saber um pouco do que o governo brasileiro está fazendo hoje para conseguir promover ou ajudar a avançar essa pauta do ESG. Lembrando a você que está em casa aí, que você pode mandar pergunta aqui no YouTube, eu vou fazer para os nossos painelistas. Rigoni. Veja, eu vou tentar dar alguma perspectiva do que está acontecendo. Eu acho que tem muita coisa acontecendo, algumas na direção correta, outras na direção errada. Mas eu acho o seguinte, você pega a parte social, para focar no S do nosso painel, eu acho que existem três eixos de coisas que o governo precisa fazer para promover isso na sociedade e, naturalmente, para melhorar a qualidade de vida das pessoas. A primeira delas, obviamente, tem a ver com uma questão de renda, que vem lá desde Milton Friedman, que é você garantir uma renda mínima para quem não consegue ter essa renda, mesmo que de forma temporária. Né? E aí você sempre teve, desde 2004, o Bolsa Família Consolidado, que é um programa muito bem avaliado no mundo inteiro, inclusive, mesmo que tenha algumas falhas. Você teve o auxílio emergencial durante a pandemia, que foi algo, mesmo que um pouquinho mal desenhado, mas foi algo muito importante para a sobrevivência das pessoas. E agora tem uma discussão muito grande sobre o novo programa Bolsa Família. Né? Nesse sentido, acho que tem uma grande preocupação que a gente precisa ter, com exceção da fiscal, que é outra grande preocupação, mas tem uma grande preocupação que é o seguinte, você tem sim que garantir a renda mínima, mas você precisa garantir a rampa de saída. Né? Você precisa já dar para aquela pessoa um incentivo no desenho do próprio programa para que ela possa ter segurança e estímulo para sair daquele programa de renda mínima. Que me traz ao segundo eixo, que é um eixo de educação profissional. Né?
O Brasil é um dos piores países do mundo, entre os emergentes e entre os países da OCDE, quando se trata da quantidade de pessoas formadas em algum tipo de educação técnica profissional e, naturalmente, da qualidade dessa educação técnica profissional. Então, a gente ainda precisa evoluir muito, porque é uma educação de qualidade, e aí, focando aqui em uma educação técnica profissional, que vai garantir essa saída do programa de renda. E um terceiro eixo, que vem a partir do momento que a pessoa já tem o seu emprego, já tem o seu rendimento garantido, é um eixo de estímulo ao trabalho. Os Estados Unidos tem um programa lindo que chama EITC, que ele chama de crédito para a renda adquirida, basicamente. Assim, que é o quê? À medida que a pessoa vai ganhando, né, um dinheiro na economia, seja ela formal ou informal, o governo dá um pouquinho a mais para ela. Só que ele faz isso de uma certa maneira, que mesmo que ela aumente o salário dela, e o governo vai diminuindo esse incentivo, ela sempre tem uma percepção de ganho. Nós, nos Estados Unidos, tem 53 milhões nesse programa. Isso ajuda e ajuda muito, não só pela renda, mas pelo incentivo ao trabalho. Né? Isso que eu chamo de intervenção exógena. Você não intervém no mercado necessariamente, você não obriga as empresas a nada, mas você cria um grande incentivo. E, por último, isso tudo está sendo discutido atualmente pelo Congresso e pelo governo. Tem a medida provisória do novo Bolsa Família, tem uma série de discussões para a revisão do abono salarial, que era um programa que poderia ser muito bom, mas é muito mal feito no nosso país. Né? Então, assim, tudo isso está em discussão. Lógico que não é uma discussão simples, porque envolve não só muito dinheiro, mas muitos interesses, mas essa questão está sendo discutida. E é óbvio, em outro âmbito, inclusive em outros ministérios, tem a grande discussão de como você fazer o mercado ESG, em especial focado na parte ambiental, ser fluido, né? Desde a criação do mercado de carbono e uma série de outras políticas que estão, sim, sendo discutidas, devem ser lançadas em breve pelo próprio governo. Bacana, bacana. Garfinkel, me ouve? Show. Acho que eu que não te ouço aqui agora. Eu estou ouvindo. Tá sem áudio você, Garfinkel. Não, eu estou com agora, áudio. Agora foi. Eu ouço você. Show. Garfinkel, eu queria que você dissesse para os empresários que estão nos acompanhando aqui como que eles podem, na sua visão, começar a implementar o ESG na empresa deles. Assim, qual seria a sua dica? Como é que vocês começaram? Qual o caminho vocês seguiram para implementar isso aí na Porto Seguro? Não, eu acho que tem a ver com a natureza da sua atividade, que o Florian comentou, né? Ou seja, para a Natura é uma coisa muito óbvia, porque ela está mexendo com o lado da beleza, e isso já é uma coisa diversa por natureza. E também tem o lado social, que eu acho que o Felipe traz os programas sociais, assim, que são necessários agora para a gente fazer pegar a economia no tranco. Eu vou dar um exemplo concreto de algo que nós fizemos esse ano durante a pandemia. Reconhecendo que o desemprego estava se transformando num problema grave, nós queríamos gerar uma ajuda, vou chamar de auxílio Porto, para as pessoas desempregadas por um momento. Só que a gente também não queria fazer isso distribuindo dinheiro, né? Então a gente queria tentar fazer disso um programa educacional, incluindo mais pessoas no ecossistema do seguro. E aí criamos um programa chamado Meu Porto Seguro, onde nós contratamos o dobro de pessoas que trabalham na Porto Seguro. Então, hoje na Porto tem algo mais em torno de 12 mil funcionários. Nós contratamos 10 mil pessoas ao longo do ano da pandemia, pagando um salário de R$ 1.500 e por 3 meses a pessoa participava de programas de ensino à distância, conhecendo uma profissão, aprendendo uma atividade que, no final, superada a pandemia, ela poderia ingressar numa nova profissão no mercado de trabalho. O que eu acho que o Felipe tocou num ponto interessante, que as políticas públicas, elas são importantes, mas elas não podem ser definitivas. Elas têm que ser uma transição para que a pessoa possa se empoderar e ter o respeito por ela mesma, o respeito, a crença de que ela pode sair daquela situação e viver
uma nova aventura, uma nova carreira, um novo caminho. Então, durante essa experiência do meu Porto Seguro, foi muito interessante. Apesar da gente só ter conseguido contratar 10 mil pessoas, foram 700 mil inscritos. Dos 700 mil, 300 mil inscritos fizeram os cursos profissionalizantes que a Porto Seguro disponibilizou numa plataforma gratuita online. Então, assim, isso tem a ver com o nosso negócio? De uma certa forma, tem, porque nós, dessa maneira, levamos a cultura do seguro para 700 mil pessoas que nem sabiam, muitas vezes, do que se tratava. Então, de uma forma, hoje a gente está criando uma energia positiva em torno da sociedade seguradora, ou pelo menos estamos tocando pessoas que precisam da nossa ajuda. Isso não é o nosso business do dia a dia, mas, por outro lado, tem momentos que o pensamento ASG, né, o social, ele tem que levar em conta questões um pouco mais sistêmicas. Porque se a gente não ajudar a sociedade agora, os custos para nós, empresários, ele pode ser muito pior em anos futuros. Vou aproveitar aqui para fazer a propaganda do IAP, que o seu Jaime Garfin, que é o meu pai, fundou há alguns anos, que é um Instituto Ação pela Paz que ajuda a desenhar modelos de recuperação de egressos do sistema prisional. Porque o que está por trás da tese do Jaime? Ele fala, olha, a população carcereira só cresce, você tem 90% das pessoas saem do sistema prisional e voltam para prisão em algum momento, por algum delito, ou seja, não está funcionando. E se nós não tratarmos também deste problema, daqui a pouco você vai ter uma convulsão social, porque nós não vamos poder construir presídios para o resto da vida. Então, a gente tem que criar modelos de recuperação. Assim, isso está em torno, pelo menos da minha família, essas discussões. Acho que nós somos privilegiados de ter condições de poder criar estratégias, caminhos para tentar ajudar a sociedade. E acho que quando o ASG surgiu, essa terminologia, ela pode não ser tão completa para muitas empresas, mas ela permitiu que grupos como o Constellation, como a Porto Seguro, falassem sobre este tema e que antes ficava isolado para aquelas poucas pessoas que iam lá procurar no detalhe se nós tínhamos esse tipo de iniciativa. Agora isso fica um pouco mais comercial. E eu não penso nisso como uma alavanca de vendas, mas eu acredito que isso pode ser uma alavanca de influência para que outros empresários sigam este caminho que hoje aqui a gente está tentando compartilhar um pouco com vocês aí da Apex. Bacana, legal. Bacana. Bom, eu vou aqui aproveitar o Florian para fazer uma pergunta sobre um tema que é atual, tem uma relação com o ESG, em especial no aspecto de governança, mas também uma questão social, que é sobre a questão da China. A gente tem visto aí essas semanas a China fazendo movimentações governamentais que têm prejudicado grandes empresas chinesas listadas em bolsa, como por exemplo a Alibaba, que é uma empresa de tecnologia lá, tipo Amazon, Mercado Livre lá da China. Eu queria que você falasse um pouco sobre a China nesse contexto ESG, porque hoje a China é um dos principais países para os investidores do mundo. A China sempre foi, né? E todo mundo sempre disse que é um mistério e tal, né? E a gente aqui a gente tem poucas informações muitas vezes e às vezes não entende bem quais são as motivações por trás dos movimentos, né? Você teve dois movimentos lá que são mais visíveis. O primeiro movimento foi essa questão de tentar, não sei nem qual verbo, mas tentar controlar, não é controlar, mas ter um pouco mais de influência nas grandes empresas, que têm muitos dados de clientes, né? E o segundo movimento é o movimento em educação, né? O movimento de desincentivar empresas for profit em educação,
Né? São esses dois momentos, acho que você está se referindo, né? E tem também o terceiro assunto, a ESG, que ela é bastante poluidora, e ela entra naquele aspecto de que, tipo, sabe, assim, tipo, os mercados emergentes chegaram tarde nessa questão, então muitos mercados envolvidos já, entre aspas, poluíram, e agora é a vez, entre aspas, os mercados emergentes que estão crescendo, precisam produzir, precisam fazer, e foram pegos meio no final do tempo nessa questão. Mas acho que o ponto, assim, é difícil avaliar, não sei dizer direito. A justificativa deles são duas. Primeiro, na questão das grandes empresas, é evitar criação de grandes companhias como Facebook, por exemplo, né, que tem muito acesso à informação, tem muito dado e acabam virando quase monopolistas, né, ou Google e tal, né? Então, essa é a justificativa deles. É evitar o que aconteceu nos Estados Unidos, onde você tem poucas empresas com muito poder e concentrando muito poder na mão, né? E a segunda justificativa, na parte de educação, é evitar o modelo de maior desigualdade por educação. Sabe assim, se eu consigo pagar uma universidade privada no Brasil, ou se eu consigo vir estudar nos Estados Unidos, sei lá, no MIT, isso aumenta a desigualdade, porque só quem tem dinheiro consegue acesso à melhor educação. Então, essas são as justificativas deles, é tentarem evitar que você tenha muito poder concentrado em algumas empresas. Os Estados Unidos já começa a ter algum pushback em relação a Facebook e outras, por exemplo, e evitar que aumentar a desigualdade, porque quem tem dinheiro tem acesso à boa educação, quem não tem dinheiro não tem acesso à boa educação. Tentar, então, né? Esses são os argumentos deles para a gente entender. Eu ainda prefiro o modelo americano, né, de livre mercado, de menos intervenção e tal, mas acho que vale a pena entender um pouco como é que eles pensam. Mas, novamente, né, eu não estou tão perto assim, mas eles estão tentando, e é o modelo deles, né, é tentar interferir, tentar, acreditam que o Estado tem uma capacidade de fazer essas coisas. Então, vamos ver quem vai melhor. Eu, na parte da educação, eu gosto muito que o Rigoni e o Bruno falaram, que é o ensino profissionalizante, né, que a Alemanha seguiu esse caminho, foi muito bem e tal. Eu gosto muito desse modelo porque ajuda, porque resolve o problema na prática das pessoas, do jovem que é arrumar um bom emprego, né, e ter um bom treinamento para arrumar um bom emprego. Bacana. Aí, puxando o gancho da questão de educação, inclusive que o Salgado falou há pouco, o Rigoni é uma pessoa que estuda muito essa questão de educação, né, já tive algumas conversas com ele sobre isso. O governo brasileiro hoje, a gente sabe que o nosso sistema de ensino ainda é muito tradicional e tudo mais, e que não prepara para o mercado, muitas vezes até pelo contrário, né? Desestimula, ou tem o mercado como algo que as pessoas deveriam ficar distantes, enfim, por algum motivo que não dá para a gente entender. Eu queria que você dissesse como é que está essa modernização dessa agenda educacional dentro do governo, no sentido de deixar a educação mais prática, né? Deixar a educação mais perto e formar essas pessoas, esses jovens, para entrarem no mercado de trabalho preparados para assumirem um emprego numa empresa, numa organização. Perfeito. Primeiro, Frizeiro, eu vou dar dois exemplos aqui que a fala do Florian me lembrou. Assim, eu tava um tempo atrás conversando com o pessoal das empresas de tecnologia aqui do nosso estado. E aí eles estavam falando do déficit de pessoal que existe, em especial na parte de desenvolvedores. Né? Se a gente tivesse um curso profissionalizante bem feito, né, que ensinasse jovens de 16, 17, 18, 19 anos a fazerem programação, mesmo que em nível básico, o mercado capixaba sozinho já absorveria de 300 a 400 meninos desses por ano, com um salário inicial de 3,5, 4 mil reais. E um salário de R$4.000 no Brasil, gente, já é maior do que o salário de 85% da população brasileira. O poder que uma educação profissional bem feita tem é muito grande. Assim, e é nesse caminho que a gente tem que ir. E o outro exemplo que eu quero dar é o seguinte. E tem até pesquisas, o INSPER fez uma dessas, e tem pesquisa nesse sentido. Ainda existe uma resistência muito grande por parte de boa parte dos docentes do nosso país, dos professores, de ensinar educação financeira para os alunos. Porque, teoricamente, se estimularia o capitalismo, que é mal, que não sei o quê, etc. Você vê ainda o tamanho do desafio que a gente tem. Né? Mas já puxando para a sua pergunta, que é algumas notícias boas, talvez,
A BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, que é uma das maiores conquistas da educação brasileira, que ainda está em implementação, ela prevê o que a gente chama lá, o que é chamado lá de direitos de aprendizagem, que é basicamente o seguinte: a educação não tem que ensinar coisas, ela tem que ensinar habilidades, né? Então, ele tem primeiro aprender a aprender, depois ele tem que aprender a lidar com as suas finanças, aprender a lidar com uma série de coisas. Então, tem lá todos os direitos de aprendizagem que as crianças e os jovens precisam fazer. Então, já com a BNCC, em alguns lugares já está bem implementado, você já tem um bom avanço nesse sentido, porque a educação ela precisa ensinar para a vida do trabalho, né? Você precisa sair da sua formação, pelo menos ali no ensino médio, pronto para algum tipo de trabalho, né? Para a cidadania também, óbvio, mas para algum tipo de trabalho, porque é isso que vai te trazer dignidade e prosperidade na vida. Óbvio que nós temos desafios muito grandes, assim, eu tenho uma crítica muito dura ao atual Ministério da Educação, que eu acho, de fato, muito ruim, mas isso não quer dizer que algo não esteja andando, assim. A gente tem alguns programas de educação profissional acontecendo, eu acho que você tem, em especial nos institutos federais, que é um bom modelo, você tem coisas acontecendo para melhoria não só da educação profissional, mas da educação superior. E você tem movimentos, mesmo que espaçados, mesmo que isolados ainda em cidades, alguns estados, como o próprio Espírito Santo, movimentos para uma melhoria muito grande da educação básica, que para mim é onde deveria tudo começar, né? Porque primeiro a gente precisa aprender a ler bem, a fazer conta direito e depois aprender as outras habilidades que nós precisamos. Então, assim, não tem como eu te dizer quais são exatamente os programas que estão acontecendo, até porque tem muita coisa sendo revisada e muita coisa bagunçada no próprio governo, mas você tem, sim, evoluções nesse sentido para acontecer. Eu acho que a maior delas que a gente teve nos últimos tempos foi o novo Fundeb. Eu, inclusive, fui o relator da regulamentação do novo Fundeb. Uma das coisas que a gente conseguiu colocar lá com muita dificuldade, mas conseguimos, é que uma parte do dinheiro do Fundeb vai para as prefeituras de acordo com o resultado da educação. Então, se o prefeito, né, conseguiu melhorar o resultado de aprendizagem dos seus alunos, né, e reduzindo a desigualdade de aprendizagem, ou seja, conseguindo pegar todos os alunos e aumentando o aprendizado deles, ele ganha mais dinheiro. Isso é o que foi feito no Ceará, essa lei já foi aprovada, inclusive, no estado do Espírito Santo. Agora, nós estamos conseguindo fazer isso a nível nacional. Foi muito difícil, mas nós conseguimos. Então, assim, temos aí para frente, né, uma boa perspectiva de melhoria de resultados. E, no fim das contas, a gente não pode esquecer, né? Educação é aprendizado. O resto é conversa. Não tem jeito. Bacana. Bacana. Bom, já estão aqui, meu tempo já está estourando. Eu vou pedir para o Bruno para fazer uma consideração final aqui, dando um recado aqui para os empresários sobre essa questão do ESG, como que a gente pode ajudar esse movimento a tomar corpo, como que a gente pode implementar isso para se tornar realidade. Bom, para todos os colegas hoje presentes, interessados e que possam difundir essa mensagem, a gente tem, só peço que reflitam como seres humanos. Todos nós temos filhos e queremos posicionar o planeta melhor para próximas gerações. Então, o que nós podemos fazer hoje, mesmo que pequenas ações, que possam servir de exemplo e que coloquem o mundo mais próximo daquele que a gente gostaria que os nossos filhos herdassem. Eu acho que isso pode ser feito em casa, no dia a dia, e isso também pode ser feito nos negócios. E caso alguém tenha interesse em buscar uma bibliografia no tema, eu ia recomendar o Capitalismo Consciente, e tem um site, tem um movimento também que é interessante. Uma vez por ano no Texas tem uma reunião, vários cases. Esse ano não teve por causa da pandemia, mas eu espero poder ir lá e oxigenar ainda mais as ideias e espero encontrar alguns colegas aqui hoje interessados no tema. Então, obrigado pela participação, Rodrigo, Florian, prazer estar aqui com vocês também. Bom, Florian, Rigoni, Bruno, muito obrigado aqui pela presença. Eu vou, antes de chamar a homenagem para os empresários capixabas que infelizmente nos deixaram,
eu vou fazer um convite para vocês três para a gente estender e continuar essa conversa presencialmente aqui em Vitória, no encontro Folha Business. Depois eu passo a data certinho, mas eu queria que a gente continuasse essa conversa num evento presencial aqui, porque foi bem bacana. Inclusive, nossa audiência subiu. Você que está em casa pode mandar aí para compartilhar nos seus grupos de WhatsApp aí, que agora vai vir uma homenagem muito bacana para os empresários que marcaram a história do Espírito Santo, desenvolveram várias organizações super importantes para a gente, mas infelizmente nos deixaram. Florian, muito obrigado pela presença, parabéns pelo trabalho. Rigoni, idem. Bruno também, muito obrigado pelo tempo de vocês, é um prazer ter vocês aqui, em nome do IBF agradeço, viu? Um abraço. Vamos para as homenagens. Bom dia. Bom, finalmente chegamos a um momento muito especial aqui no evento de hoje. Esse painel vai homenagear e celebrar as 5 empreendedores que muito contribuíram para o desenvolvimento do nosso estado. Vocês já viram aí na vinheta. Essa homenagem é um oferecimento compartilhado, olha que bacana, do IBF Espírito Santo, do Movimento Empresarial Espírito Santo em Ação e das federações da agricultura e da pecuária, do comércio, das indústrias e do transporte, dos transportes do estado do Espírito Santo. E quem está aqui com a gente para fazer essa homenagem é a Ana Paula Vescovi, que é economista-chefe do Banco Santander no Brasil, vai apresentar essa homenagem. O roteiro foi desenvolvido por João Gualberto Vasconcelos, conselheiro fundador do movimento Espírito Santo em Ação. Bom dia, Ana, tudo bem? Estou sem o seu áudio aqui. Vocês me ouvem bem? Agora sim, Ana. Perfeitamente. Sim. Bom. Tudo bem? Bom dia a todos. Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Obrigada pelo convite novamente. Posso. Ana, com você a homenagem, por favor. Tá bom, gente. Antes de tudo, eu preciso confessar que eu estou muito feliz em prestar essa homenagem a pessoas que são realmente muito relevantes para a história do Espírito Santo e, como capixaba, para a minha história também, em particular. E eu decidi compartilhar esse momento com vocês falando sobre legado, né? Legado é aquilo que nós transmitimos aos nossos filhos, aos nossos netos e às próximas gerações. E aí eu pergunto, né? Quanto vale ajudar a quem construiu o Estado com vocação empreendedora? Quanto vale ser eternizado por uma referência em seu segmento de atuação? Quanto vale inspirar as novas gerações de novos empreendedores? É aquilo que transmitimos às gerações que se seguem. E é disso que nós iremos falar aqui hoje, sobre esses grandes nomes capixabas. A história do Espírito Santo, gente, assim, é sempre uma história empreendedora, né? Ainda que nos tempos da capitania, os jesuítas deram início à construção do que hoje consideramos os grandes monumentos arquitetônicos do nosso estado. Foram erguidos graças aos grandes empreendimentos agrícolas que aqui se mantiveram. Algum tempo depois, o café, a maior riqueza agrícola daqueles tempos, entra de vez em nossas vidas, impulsionando nossa transição do Império para a República com grandes fazendas produtoras, que nos permitiram viver momentos de grande progresso, remodelando as nossas cidades, investindo em logística, como na construção do Porto de Vitória e do nosso sistema ferroviário. Atingimos o auge como terceiro maior produtor nacional no ciclo da cafeicultura. Aí depois vivemos a crise do café, que se abateu sobre todo o setor ali nos anos 60. Mas sim, né, tivemos aí uma crise que foi muito, muito profunda, e a gente aqui não está falando de romantizar um momento que foi muito difícil, porque crises, sabemos bem, são momentos muito difíceis. Essa não foi a primeira vez e nem será a última, mas é certo que é numa crise também o contexto que revela a grandes histórias de superação. E é justamente nesse contexto de superação que surgem os personagens que hoje iremos homenagear. E que foram decisivos para a retomada dessa tradição empreendedora do Espírito Santo.
Já que falamos aí de superação da crise do café em particular, iniciamos nossas homenagens lembrando-nos de Jônia Cetristão. Quando ainda vivíamos os reflexos de tempos difíceis, de grande desvalorização do setor, um movimento de reação teve início no norte do estado. O café arábica foi substituído pelo conilon, então chamado de café robusta. Mas ainda faltava quem quisesse comprar o café, né? Essa nova varietal do café. Assim, Jônia Cetristão fundou, em 1971, a Real Café Solúvel, e passou a ser a grande, a indústria passou a ser a grande compradora do café robusta, mudando os rumos do segmento, em um dos momentos mais delicados da nossa história. A união do poder público com uma visão empreendedora notável acabou por criar o chamado jogo de soma positiva, beneficiando cafeicultores, mas também o governo e a sociedade como um todo. A Real Café é ainda hoje uma das maiores indústrias de café do mundo. Porém, a vida empresarial do Grupo Tristão não parou por aí. Além de contribuir decisivamente para a saída de uma crise que se arrastou por anos, o espírito santo empreendedor de Jônia Cetristão deu origem a uma ampla rede de negócios. E isso já seria o bastante para transformá-lo em um gigante. Mas sempre atento aos anseios da sociedade, Tristão ainda atuou de forma decisiva na vida da política capixaba como senador da República. O sucesso de seus empreendimentos foi fundamental para a superação desse momento difícil da economia do estado. Daí o seu grande valor e o nosso imenso reconhecimento. Ainda vivíamos uma fase de busca de uma vocação econômica no Espírito Santo, quando um dos grandes formuladores das soluções para a crise do estado, Eliezer Batista, fez um convite a um outro gigante, o empresário norueguês Erling Lorenz. Após combater o exército nazista em seu país na Segunda Guerra e concluir seus estudos em Harvard, nos Estados Unidos, Lorenz chegou ao Brasil e, durante os anos 50, passou a administrar os negócios familiares ligados à marinha mercante e à distribuição de gás. Mas convencido de que a produção de celulose de eucaliptos seria uma boa oportunidade, enfrentou o desafio de criar a Aracruz Celulose em 1972. Partindo do nada, ele criou plantios de eucalipto e organizou a rede logística para abastecer a fábrica e colocar em funcionamento, em 1978, a primeira unidade industrial da empresa. O empreendimento não só foi um sucesso econômico, ela foi a única empresa do setor florestal do mundo a estar na lista de empresas do índice Dow Jones de sustentabilidade da Bolsa de Valores de Nova York, isso já em 2008. Destaque pelas melhores práticas de sustentabilidade corporativa, inclusive. Líder nato e dono de uma forte veia empreendedora, Erling Lorenz foi um homem muito à frente do seu tempo. Aracruz Celulose foi desde sempre uma empresa capaz de criar valor para os seus acionistas, integrando fatores econômicos, sociais e ambientais. Aracruz foi a imagem de um empresário que, desde os anos 70, trabalhou com os mais modernos conceitos de sustentabilidade, muito à frente do seu tempo. E assim esse norueguês colaborou de forma grandiosa para o sucesso da nossa industrialização, que é recente. Todo o chão de fábrica no Espírito Santo nos remete a um pouco da história do Lorenz. Carlos Fernando Lindenberg Filho, o Carier, é outro nome notável. Herdeiro de um jornal ainda considerado convencional nos anos 60, percebeu os movimentos de mudança no segmento e progressivamente criou uma moderna rede de comunicação. Começou com a formulação do jornal A Gazeta, criando novos formatos, editoriais, e em 1976, o grande momento, com a fundação da TV Gazeta,
afiliada da Rede Globo e expressão da modernidade ao se comunicar com a sociedade. E Carrier se comportou como um homem de comunicação, com um olhar sobre o futuro, comunicando com isenção. Nós, do IBEF, acreditamos que a Rede Gazeta, por seu perfil de isenção, por sua forma moderna de se comportar no mercado, foi um dos fomentos da modernidade capixaba. Grande timoneiro dessa viagem, nunca se comportou de forma mesquinha. Com um espírito de grandeza e firmeza de caráter, como músico e poeta, como amante, sobretudo, da bossa nova, foi um homem do seu tempo, um empreendedor com uma veia criativa. Homenagear Carrier hoje é um ato de justiça por seu caráter, sua sensibilidade, por seu compromisso com a verdade e sempre com criatividade. Logo após lutar na Itália, durante a Segunda Guerra, o comendador Camilo Collor iniciou seus negócios por aqui de forma modesta. E em 1953, com uma pequena quantidade de ônibus e alguns sócios. Era o começo da história da aviação Itapemirim, que na arrancada dos anos 60 se consolidou como uma das maiores empresas brasileiras de transportes de passageiros, com sede transferida para São Paulo, mas tendo sempre Cachoeiro do Itapemirim na centralidade do negócio, com centro de manutenção e treinamento. Ainda nos anos 60, já atendendo a outros estados, a empresa vai paulatinamente substituindo as envelhecidas ferrovias com seus inesquecíveis Mercedes-Benz amarelos. Na década de 1970, os negócios se expandiram para o sul do país e passaram a lidar também com turismo, agropecuária e mineração. E nos anos 80, os negócios já abrangiam 30 empresas e geravam cerca de 20 mil empregos. Sua visão de futuro no campo dos negócios pode ser facilmente observado pela integração que ele promoveu. Foi pioneiro na criação de uma rede nacional de agências de viagens, que promovia não apenas a venda de passagens da frota Itapemirim, mas também as passagens aéreas e pacotes turismos integrados para o Brasil inteiro. Aproveitou o tamanho e a capilaridade da sua frota para a criação de uma empresa de transportes de cargas. Um sucesso no seu tempo, uma visão de negócios inequívoca. Camilo Collor também contribuiu com a nossa vida pública e participou da política. Foi eleito em 2006 como deputado federal e manteve-se no cargo como titular ou suplente até 2015. Foi presidente da Confederação Nacional de Transportes e empreendedor arrojado que foi, montou uma das maiores empresas de transportes de passageiros do mundo. No momento em que o Brasil modernizava suas rodovias, asfaltadas por todo lado, e abandonava o modal ferroviário, o grande líder e empreendedor visualizou oportunidades e as aproveitou. Por fim, falaremos de educação. É a qualificação, é a necessidade de formarmos gestores e analistas para o processo de desenvolvimento econômico e social, disparado a partir dos anos 60 e amadurecido nos anos 70 no Espírito Santo. Falaremos de educação porque, sem qualificar devidamente a nossa força de trabalho, iríamos esbarrar nesse limite humano. Mas é importante registrar que deixamos para o fim também essa homenagem porque ela é especial, porque ela é feminina. Afinal, não foram só os homens que alavancaram o nosso desenvolvimento. Valdete Nunes Teodoro foi uma das fundadoras, juntamente com seu marido, em 1972, da FAESA. Tudo começou com um curso de administração, que se expandiu até ser transformado em um centro universitário grande e moderno. Com mais de 75 mil profissionais formados, muito contribuiu para essa fase de construção do Espírito Santo moderno a que nós estamos nos referindo. A pesquisa e a extensão são os pilares de excelência dessa instituição e da projeção internacional que as suas pesquisas adquiriram.
E ainda se destaca seu movimento de inovação e empreendedorismo, que vem fazendo a conexão entre o saber científico e as exigências de um mercado cada vez mais complexo. A professora Valdete Nunes Teodoro dedicou a sua vida à educação. Iniciou sua carreira como regente de classe em uma escola pública e passou por várias outras instituições de ensino em Vitória, deixando sua marca de empenho e força intelectual. Fundadora da instituição foi sua chanceler, dedicando seu tempo inicialmente à criação, mas posteriormente à expansão e consolidação de um centro universitário que hoje muito nos orgulha. E como mãe, criou os filhos que hoje administram a Faesa, dedicando a formação do seu caráter, mas também do seu talento educacional. Bom, como nós gostaríamos, né, de lembrar dessas histórias, olhando nos olhos de cada um desses grandes personagens capixabas. Mas eu disse que falaríamos de legado. E que legado? Legado é saber que a maior herança deixada por esses empreendedores é saber que os novos Jones, Lawrence, Cariês, Camilos e Valdetes seguirão surgindo e engrandecendo o Espírito Santo. Surgirão porque estão num terreno fértil para o desenvolvimento de grandes negócios e grandes ideias. Surgirão porque cada um desses empreendedores, à sua maneira, contribuiu para transformar o Espírito Santo em um lugar de progresso. Homenageá-los é reconhecer que o sucesso das suas trajetórias é também o sucesso capixaba, é o nosso sucesso. A todos eles, a nossa admiração é eterna, pois assim são os grandes legados. E o nosso muito obrigado. Vocês são orgulho capixaba. Ana, muito obrigado pela belíssima homenagem. Eu vou, inclusive, te convidar para fazer essa homenagem no meu programa aqui na TV Record. Vai ser um prazer a gente poder te receber aqui para homenagear essas pessoas que marcaram a história do nosso estado. Muito obrigado pela sua presença, viu, Ana? E, bom, vamos continuar aqui com o último painel da noite, o painel sobre governança, né? A última letra ali do ESG, governança. Antes disso, eu vou convidar aqui uma breve vinheta sobre o painel. Vamos lá. Bom, vou convidar, antes da gente iniciar o painel, com o governador Zé Armando Campos, ex-ministro Nelson Jobim, vou convidar aqui para uma breve fala Peter Tilch, da APX Invest BTG+. Peter. Bom dia, Ricardo. Bom dia a todos. É um prazer falar com vocês e, nesse momento, servir como representante da Apex Partners e servir como um representante do Instituto. Em primeiro lugar, eu gostaria de falar que nós somos admiradores, assim como todos os membros do Instituto, da história do Espírito Santo. A história do Espírito Santo, ela é marcada por grandes construções aqui realizadas. A gente destaca o quadro aqui atrás, da Vivian Kiabai, onde nós vemos uma construção específica que nós gostamos muito, que é a Terceira Ponte. A Terceira Ponte, ela levou 11 anos para ser construída, de 1987 até 1998, mais ou menos. Dentro desse contexto, ela tem 61 pilares, e esses pilares, eles formam toda a estrutura que sustenta a ponte. Quando a gente para pensar sobre o tema ESG e toda a temática envolvida na construção de uma sociedade melhor, a gente observa que cada pilar, ele é constituído de um tema e uma estrutura que sustenta o desenvolvimento da sociedade. Acho que grandes panelistas abordaram esse tema aqui hoje, e nós gostaríamos de falar de um tema específico, que é o desenvolvimento do mercado de capitais. Nós, da Apex, nós acreditamos que o desenvolvimento do mercado de capitais é a forma como a gente constrói uma sociedade mais próspera, com bons financiamentos, boas linhas de crédito e realizando boas transações. Nós, nesse momento, nós gostaríamos de anunciar que exatamente uma nova iniciativa de servir melhor o capixaba, de trazer esse contexto para o capixaba da forma mais sofisticada e, literalmente, melhor, a gente traz um banco completo, um convite para um banco completo e do seu jeito,
o BTG+, e a gente anuncia a criação da APX Invest BTG+, uma linha de negócio onde a gente traz para o Capixaba todo um ecossistema integrado de um serviço bancário, conectado com o seu dia a dia e literalmente possibilitando ali a construção de melhores serviços. É com grande prazer que a gente coloca aqui um QR Code. Todos os membros associados do IBF, eles vão ter um cashback de R$100 na abertura de conta e os nossos convidados também. E nós nos colocamos à disposição para servi-los da melhor forma, dentro desse contexto, da construção de melhores portfólios e sofisticação dos serviços financeiros do Capixaba investidor, né, ou do Capixaba que é usuário do banco. Eu gostaria de agradecer o momento e parabenizar a todos, né, que constroem o nosso estado e que realmente se engajam nessa causa. Bacana, Peter. Me senti o Silvio Santos aqui, quem quer dinheiro, aviãozinho de R$100 com BTG. Vamos lá, gente. Para continuar, painel de governança, eu vou convidar aqui, agradecendo a PX Invest, BTG+, ao Peter. Convido agora Nelson Jobim, presidente do Conselho de Administração do Banco BTG Pactual, o governador Renato Casagrande, governador do Estado do Espírito Santo, e José Armando Campos, presidente do Conselho de Administração da ArcelorMittal Brasil. Bom dia Zé Armando, Nelson, governador Renato, todos me ouvem? Bom dia a todos, bom dia governador, bom dia ministro Nelson Jobim, bom dia a todos os participantes. Bom, vamos dar início então, falando um pouco o tema do painel, governança. Começando aí com o Zé Armando, da Arcelor, quais as tendências de governança que você enxerga aí para as empresas nessa tentativa de implementar o ESG? Bom dia, José. Bom dia, Ricardo, e bom dia a todos os participantes. Bem, eu acho que a grande tendência aí, e eu acho que isso está no DNA dos conselhos de administração, que é olhar para o futuro, né? Acho que a grande tendência agora é mapear essa, vamos dizer assim, grande transformação que a gente está sujeito, devido principalmente às mudanças climáticas, tá certo? Que vão impactar, de alguma forma, todos os negócios e todas as atividades humanas, né? Nós hoje já sentimos efeitos muito acelerados de mudanças que negavam há algum tempo atrás. E agora eu acho que faz parte do conteúdo dos conselhos de administração julgar um olhar um pouco mais à frente. Né? O nosso horizonte tem que ser estendido para mais alguns anos, para posicionarmos as nossas empresas, as nossas atividades, né, num contexto de mudanças aceleradas. Bacana. Ministro Nelson, muito obrigado aí pela presença. Queria que você contextualizasse um pouco desse ambiente agora, olhando para governança, ambiente político. O senhor transitou, né, muito por esse ambiente, naturalmente por ser ministro do STF. Queria que você contextualizasse um pouco na sua visão como que as empresas têm se preparado do ponto de vista de governança para esse cenário político atual, com o presidente Bolsonaro, enfim. Aí. Está me ouvindo? Não? Sim. Ok. Está ouvindo? Ok. Perfeito. Bem, vamos falar com certa transparência, evidentemente. Agora, vejam, é difícil as empresas terem um tipo de organização porque dependem de previsibilidade. E a previsibilidade é algo que hoje está difícil na atividade federal. Ou seja, você tem hoje uma certa, uma clara, me parece clara, e o governador Renato Casagrande conhece isso, certa disfuncionalidade, quer no sistema do Poder Executivo, quer no Poder Legislativo e também no Poder Judiciário. Há um nível muito forte de insegurança que faz com que as empresas tenham a obrigação de recuar e ficarem um pouco preparadas para os, digamos, os choques e balanços que essas imprevisibilidades possam causar. Ok? Ok. Bom,
governador Renato Casagrande, a gente sabe que o setor privado tem liderado essa agenda de ESG, tem se adaptado a essas mudanças. Eu queria que você fizesse um panorama de como que o Estado, em especial o Estado do Espírito Santo, tem se preparado para apoiar as empresas que estão com esse tipo de iniciativa. Bom dia, governador. Bom dia, doutor Zé Armando, bom dia, ministro Nelson Jobim, bom dia a todos que estão participando. Uma alegria a gente poder estar neste debate. Primeiro, quero registrar aqui, com a permissão de todos, meus parabéns ao IBEF por trazer um debate atual, importante, né, para nós brasileiros, nós capixabas, nós cidadãos do mundo, tema e cultura que trata de meio ambiente, que trata de investimento na área social e que trata de governança. Esse é um tema que está totalmente relacionado à sobrevivência do planeta, está relacionado à sobrevivência das empresas, está relacionado ao novo perfil de desenvolvimento que nós temos que buscar se a gente quiser, de fato, salvar o planeta e ter um planeta, além de salvo ambientalmente, justo com todas as pessoas, né? Não um planeta para algumas pessoas somente, justo com todas as pessoas. Então, isso para nós é importante. O Estado, antes de falar sobre como o Estado pode apoiar, acho que o Estado pode apoiar de diversas maneiras, mas como que o Estado pode participar, né? A administração pública, nacional, em todos os níveis, federal, estadual e no município, como nós podemos participar. A gente, primeira questão que eu acho importante no tema da governança é a capacidade da gente fortalecer a democracia e de respeitar as instituições. Temos aqui Nelson Jobim, que foi um extraordinário ministro do Supremo Tribunal Federal, foi ministro do governo federal e soube conviver muito bem no período da Constituinte com momentos de muito tensionamento. E isso é fundamental, né, que todos nós possamos ter como cultura, isso não precisa estar só na Constituição, mas além de estar na Constituição, como cultura de respeito às instituições e a cultura da gente compreender a tarefa de cada uma das instituições. Se a gente não tiver isso, como disse já o ministro, nós não temos previsibilidade, nós temos uma situação de anomalia, e a situação de anomalia e de desequilíbrio, isso causa fuga de capitais e impede que você possa aplicar métodos como o método de preocupação ESG, né, nas empresas, porque as preocupações viram outras, da instabilidade. Então, assim, essa instabilidade institucional é fundamental que a gente tem em todos os níveis de poderes, faz parte da boa governança. As outras questões que eu acho que são fundamentais, né, para a gente ter é que os estados, né, têm que compreender que a ação ESG não é só um compromisso das empresas, é um compromisso, de fato, das administrações públicas. Acho que os estados ainda, poucos estados, têm um plano de execução ESG, um plano de execução dessas medidas, um plano organizado e elaborado com acompanhamento das ações, mas acho que todos os órgãos têm algumas ações que são importantes, né? Na área ambiental, na área social e na área de governança. Na área de governança, não vou me alongar, mas assim, acho que as perguntas que você vai fazendo vai permitindo que a gente possa responder, porque vi que tanto o doutor Zé Armando como o doutor Nelson Jobim foram sucintos nas suas respostas, eu não quero ficar alongando, mas o fundamental numa governança é que a gente possa ter as condições, governança pública, que a gente tenha as condições de ter um Estado que tenha um bom modelo de gestão e que a gente tenha capacidade de interferir nas regras, nos regulamentos, né, que orienta a administração pública, que possa orientar a iniciativa privada, e que a gente tenha condições de interferir efetivamente com políticas públicas que possam melhorar a vida das pessoas. Um bom modelo de governança exige que o Estado vá muito além do seu custo interno, né? Então, acho que isso é que permitirá que a gente possa desdobrar naquilo que a gente está fazendo no governo do Estado nos próximos questionamentos que você fizer. Bacana. Obrigado, governador. Agora, Zé Armando, governança tem bastante a ver com a questão de diversidade e inclusão, né? A gente tem visto aí vários movimentos das empresas de tentarem dar mais diversidade ao seu corpo de funcionários, né?
incluindo mulheres, negros, jovens. Eu queria que você comentasse um pouco sobre como que a governança se conecta com diversidade e inclusão. Bem, Ricardo, a pergunta é boa, no sentido de que o S do ESG, tá certo? E governança está colocada ao lado do social, exatamente para que a gente, nas empresas, debruce um olhar sobre, um olhar para fora das empresas, né? Um olhar para o ambiente em que a gente atua, para a sociedade de uma maneira geral, né? E você não olha para fora se você não começar olhando para dentro, né? E daí a importância das empresas terem, na sua política de integridade, uma visão de inclusão, uma visão de diversidade, né? Isso faz parte de um dos valores mais fundamentais que as empresas devem carregar, que é o valor do respeito, né? Quando você fala em inclusão e de diversidade, você está falando em respeito a escolhas diferentes, a origens diferentes, enfim. Isso está na base da democracia, né? A pluralidade, o respeito à diversidade está na base da democracia. Isso começa dentro de... Como uma empresa pode dizer socialmente comprometida se ela, dentro de casa, não tem esses valores bem consolidados e praticados? E a governança se conecta exatamente por saber colocar os parâmetros, saber colocar os indicadores, saber fazer os monitoramentos, saber avaliar se estamos no caminho certo ou errado, né? Então, colocar os balizadores para que a gente continue num caminho de progresso em cima dessas políticas de diversidade e inclusão. Basicamente é isso, Ricardo. Conecte-se dessa forma. Perfeito. Obrigado, Zé Armando. Agora, ministro Nelson Jobim, a gente viu agora recentemente um caso de uma outra organização financeira, né, que tomou um processo por só ter, basicamente, brancos compondo a sua equipe. O senhor é presidente do conselho do Banco BTG Pactual, eu queria que dissesse um pouco como que o BTG Pactual está enxergando essa temática de diversidade e inclusão. Veja, nós temos um problema, não do banco, problema na sociedade brasileira, inclusive mundial. O nosso problema é aquilo que Sandel chamou da tirania da meritocracia. O mérito foi algo que surgiu num momento histórico exatamente para combater a aristocracia, o movimento aristocrático, em que você tinha privilégios de origem. E aí você começou a trabalhar com o mérito. O mérito surgiu exatamente como um instrumento de combate a essa desigualdade aristocrática. Deu certo, deu certo. E agora se mantém as empresas ainda, grande parte delas, estabelecendo que precisam ter pessoas meritórias para conseguir desenvolver. Ou seja, vincula-se o mérito à capacidade de cada um. Ora, nós sabemos perfeitamente, e agora fica muito claro, de que o mérito é hoje um instrumento de desigualdade e de não inclusão. Por quê? Porque nós temos um problema de formação e de educação completamente distinto. Ou seja, hoje uma empresa valoriza para a sua contratação e inclusão na empresa aquele sujeito que tenha um perfil e um currículo fundamentalmente informativo de que ele poderá ser capaz. Não significa que ele venha a ser capaz, significa que ele tem uma promessa de capacidade. E aí você vai atrás de um currículo de pessoas que estudaram em universidades importantes, estudaram na USP, fizeram cursos no exterior, etc., etc. Isso o que, que gera? Gera desigualdade. Por quê? Porque aqueles que não tiveram oportunidade, não participaram da formação das capacidades humanas necessárias na sociedade moderna, acabam sendo excluídos. Então, nós temos que ter muita cautela, e as empresas precisam examinar este aspecto, em que tem que compatibilizar a necessidade de excelentes quadros dentro da sua empresa com a possibilidade de formação de quadros dentro da própria empresa, para diminuir esta situação. Porque, vejam, não se vai conseguir, eu não acredito,
que, por razões meramente éticas, as empresas acabem aceitando a contratação de A ou de B por mera ação beneficente. Isso não acontece. Tem que haver determinados níveis de estímulos, de reconhecimento desses fatos. Então, nós estamos trabalhando no BTG internamente, lembrando que você tem dois âmbitos. O âmbito, digamos, de inclusão externa e inclusão para dentro. Porta para fora e porta para dentro. Porta para fora corresponde a certos tipos de benefícios ou contratações de empresas destinadas à educação, etc., etc. Só observem bem. Às vezes, nós assistimos, por exemplo, nesse período da pandemia, certas empresas que fizeram uma série de doações para ajudar na pandemia. Mas eu fiz uma observação curiosa e notei algo curioso. Muitos fizeram doações para grandes hospitais. Na verdade, está fazendo doação para si mesmo. Porque quem penetra nesses hospitais são eles mesmos, somos nós mesmos. E acaba a gente fazendo doações dizendo que estamos contribuindo com a situação, mas nós estamos nos preparando para serem recebidos por aquelas entidades que estamos ajudando. Eu não vi doações a hospitais de periferia. Normalmente eram doações a grandes hospitais, em São Paulo principalmente, mas que são hospitais que não têm acesso às pessoas de baixa renda. Então, nós temos que ter um trabalho muito claro de lembrar que a desigualdade e a redução da pobreza têm um meio, e um meio é a formação de capacidades humanas. E é aí que as empresas precisam participar, no sentido de trabalhar com educação, saúde e saneamento. Obrigado. Bacana, ministro. Agora, antes de passar de novo para o governador Casagrande, eu queria te fazer uma pergunta que, na verdade, veio de um telespectador nosso que está acompanhando aqui o evento, que pergunta o seguinte, né? Como que vocês enxergam essa inclusão de artistas nos boards das empresas? Agora a gente teve o Nubank, incluindo a Anitta, né? No conselho de administração e tal. Como é que você enxerga esse movimento das empresas, incluindo, trazendo artistas para dentro da governança corporativa? É para eu responder? Ou... Não, ainda para o ministro Nelson, depois eu volto para você, governador. Tá bom, obrigado. Sobre essa inclusão dos artistas nos boards. Eu não vejo problema nenhum e acho interessante, porque você precisa ter dentro dos conselhos, e aí o Armando pode me corrigir, que tem muito mais conhecimento sobre esse assunto, nós precisamos ter dentro de conselhos gentes que possam ter visões distintas. Eu vou dar um exemplo objetivo de plenário. Eu trabalhei, tenho uma vida longa no plenário. Alguém lá pegar ele. Em comum. E aí, o que ocorre? O grande ordem vai lá pegar ele. Precisa ter num plenário alguém que diga não. Aqui, meu irmão. Governador, apaga o seu microfone que está interferindo. Obrigado. Peço perdão. Obrigado. Bom, vejam, eu vou dar um exemplo concreto e alguma coisa que anuncia bem, mostra bem o problema. Observem o Supremo Tribunal. Agora se aposentou o Marco Aurélio Mello. Qual era a crítica que todo mundo fazia ao Marco Aurélio? Que o Marco Aurélio era do contra. Que o Marco Aurélio era o voto vencido, que ele gostava disso. E a função do Marco Aurélio num plenário era importantíssima. Porque tem alguém que eu chamava, inclusive, Marco Aurélio, carinhosamente, de ferrinho de dentista. Ele entrava nos assuntos e frungava. E doía. Todo ferrinho de dentista, quando mexe no teu dente, dói. E ele era um ferrinho de dentista. Isso é importante, no meu ponto de vista, em plenários, porque evita que os outros façam bugada. Os outros se flochem na visão crítica e na análise real do problema. É fundamental você ter pessoas que são contrárias. E, de outra parte, é o seguinte, um dos ambientes mais chatos, e aí talvez o governador saiba disso, e o próprio Zé Armando, um dos ambientes mais chatos é quando todo mundo sabe a mesma coisa. Porque é o mesmo assunto, todo mundo se... E fica sem uma contribuição externa de visões contrárias, de visões que estão fora daquele ambiente restrito, aquele mundinho que corresponde o conhecimento isolado de temáticos. Precisa botar gente diferente. Eu acho que não tem problema. Acho que é uma boa ideia. Vamos ver se funciona. Essas coisas a gente tem que testar. Não pode estar do início dizendo não pode estar numa organização e num conselho alguém que não tem a formação para este conselho. Ora, isto não funciona. Isso é exatamente para repetir o mesmo. E aí fica o Zé Armando, junto com os colegas da vida inteira,
e acaba a coisa não andando adiante. Precisa ter alguém que cutuque a gente. Não é isso, Zé Armando? Obrigado. Bacana, ministro. Obrigado. Agora, sim, governador, a gente sabe que o Estado ele tem dois papéis, né? Um primeiro papel é o papel de incentivar ou de permitir ou de ajudar. E o outro papel é o papel de formulador de leis, sancionador, muitas vezes, ou seja, aquele que formula leis e as aplica para punir comportamentos inadequados. Então, eu queria que nessas duas instâncias, aí, tanto como um promovedor do ESG, tanto como um sancionador de empresas que não respeitam essas práticas, o senhor comentasse como que o governo do Espírito Santo hoje, como que o Estado do Espírito Santo como um todo tem se preparado e se posicionado. Nós temos nos preparado. Primeiro, assim, me permite fazer um comentário dessa última pergunta que você fez, ministro Nelson Jobim, que eu acho que as empresas buscam, de fato, alguma forma de comunicação mais popular com seus clientes, né? E na hora que leva um artista popular, ele também cria um ambiente de simpatia entre o seu conselho, que às vezes é um ambiente muito frio, né, para uma relação mais próxima. Então, essa proximidade também acaba ajudando e aproximando as empresas, né, dos seus clientes, ou atraindo atenção para novos clientes. Bem, nós no governo, assim, a gente tem o papel de incentivar, de regulamentar, temos o papel de sancionar leis, mas nós temos o papel do exemplo, assim. Então, o governo do Estado precisa de ter ações na área de governança que dê segurança às pessoas. Então, assim, nós aqui, como eu disse, temos um modelo de gestão que é baseado em resultado, temos para cada área definida do modelo de gestão, nós temos indicadores a serem alcançados, nós temos, trabalhamos com indicadores na área de saúde, por exemplo, qual é a nossa meta de redução de mortalidade infantil, por exemplo. Então, na área de segurança pública, qual é a nossa meta de redução de homicídios. Tá? Então, nós temos que dar exemplo também de governança. Nós temos aqui objetivos muito claros, tá certo, no governo do Estado, em termos daquilo que é prioridade para nós. Então, nós trabalhamos com avanço nas ofertas de serviços digitais, por exemplo, que é fundamental. Implantamos agora o EDOCS, que é o Sistema de Serviço Digital. Desde o final do ano passado, nós não temos nenhum processo mais tramitando fisicamente no governo do Estado. Estamos agora ofertando, dentro de uma plataforma, os principais serviços digitais já para a sociedade capixaba. Nós temos que trabalhar com responsabilidade fiscal e com responsabilidade social. Então, não adianta a gente querer ganhar a confiança da população e pedir à população para que possa exercitar uma prática e cumprir as suas obrigações, se o Estado não cumprir com as suas obrigações de pagamento em dia, de ter capacidade de investimento, de ter condições de efetuar programas importantes. Nós temos uma visão de desenvolvimento sustentável, né? Porque se a gente está vinculado à questão da proteção ambiental, nós temos que ter um desenvolvimento equilibrado no Estado e com a característica da sustentabilidade. Nós precisamos de fazer um investimento em inovação e temos que ter foco em resultado. Então, assim, o governo tem um modelo de gestão, que é o Realiza Mais, que trabalha com essa perspectiva. E nós temos que demonstrar claramente a responsabilidade com o uso dos nossos recursos. Eu fiz um acordo com a Petrobras, recebi da Petrobras R$1,5 bilhão, do atrasado, no acordo que eu fiz na exploração de poços de petróleo aqui no sul do estado do Espírito Santo. E esse R$1,5 bilhão que eu recebi, uma parte, estou recebendo todo mês R$20 milhões, eu construí um fundo de infraestrutura, né, para que esse dinheiro não vá para o caixa, para o dia a dia do Tesouro e para as áreas de custeio do Tesouro, a gente fazer investimento em infraestrutura. E nós fizemos aqui, tomamos uma outra medida, que é uma medida assim, que dá segurança à população capixaba e está dentro da nossa governança, que é a criação do Fundo Soberano. Nós, hoje, parte da nossa receita do petróleo do mês a mês, nós depositamos num Fundo Soberano, que já estamos selecionando uma empresa especializada em fundo de participação e investimento, para que a gente possa fazer o uso desse recurso, que hoje está perto de R$600 milhões, e que ele é abastecido mensalmente, então, o maior fundo nesse perfil hoje público do Brasil, e que nós estamos trabalhando, então, a empresa que vai fazer a atração de investimentos usando esse recurso do Fundo Soberano. E parte desse recurso é para a poupança intergeracional. Então, é um exemplo claro de gestão de longo prazo, sem pensar num mandato de 4 anos.
Tem muitos estados e municípios que têm que vender o almoço para poder ter o jantar. Nós estamos aqui num esforço gigantesco. O nosso estado foi o estado que mais reduziu despesa em 2020. Saiu ontem esse resultado da Secretaria do Tesouro Nacional. Então, assim, numa época de crise, a gente conseguiu fazer grandes investimentos em infraestrutura e, em especial, em saúde, mas conseguimos ter o estado que mais reduziu o custeio no Brasil. Então, assim, você ter capacidade de pensar o futuro, para além do período que eu sou governador do estado e para além do período que outros venham governar o estado, é uma forma que a gente tem também de dar o exemplo, de ter uma cultura de governança adequada, porque também as ações ESG não é só uma regulamentação, é uma cultura. Se nós não tivermos uma cultura, especialmente nos líderes empresariais, né, nos conselhos de administração das empresas, uma cultura mesmo, que independe de quem esteja à frente da empresa, mas também isso ter nas administrações públicas, a gente não consegue, né, efetivamente dar sequência ao trabalho. E a pior coisa que possa existir em qualquer instituição pública ou privada, mas especialmente na pública, é que você não tenha sequência dos investimentos e dos programas. Então, nós estamos procurando regulamentar, com aprovação na Assembleia, as principais ações, né, com regras claras. Cito o exemplo do Fundo de Participação de Proteção ao Emprego, que nós criamos aqui um fundo de 250 milhões de reais para poder proteger as empresas nesse período da pandemia. Podia citar o fundo de aval, podia citar diversas outras regras na área de educação e de saúde, que nós regulamentamos efetivamente, né, as ações, né, como exemplo para que a gente tenha para dentro do governo uma ação. E temos diversas ações, especialmente na área tributária, que a gente aprova, como, por exemplo, o fim ou a redução das obrigações acessórias na área tributária. Uma lei que nós aprovamos que dá um exemplo claro para a redução também da burocracia na governança das empresas. Então, acho que o governo trabalha para dentro e para fora e a gente tem procurado equilibrar essas medidas nossas para a gente poder ter um ambiente de maior competitividade na economia capixaba. Obrigado, governador. Agora, para a nossa última rodada de perguntas aqui, antes de finalizar o evento. Zé Armando, sobre a ótica aqui do empresariado capixaba, né? Como é que você acha que eles têm evoluído, o empresariado capixaba tem evoluído em termos de governança? A gente viu agora o case da VIX, né? Para fazer o IPO. E a gente tem várias empresas aqui no Espírito Santo que têm potencial também de irem para a Bolsa, mas ainda estão nesse caminho aí de estruturar a governança para isso. Então, se você vê algum case aqui, alguns cases aqui no Espírito Santo de boa governança, que é bacana citar, e a sua análise sobre a conjuntura de governança do ambiente corporativo capixaba. Bom, Ricardo, eu acho que é sempre bom lembrar, né, e a gente está vendo uma história evoluindo aí, desde, voltando lá atrás da minha chegada aqui no Espírito Santo, no início da década de 90, né, eu vi muitas empresas, algumas, e boa parte delas de capital fechado, empresas familiares, né, evoluindo nas suas políticas de, eu diria, de integridade, né? Eu acho que a base de tudo isso que a gente está falando está na integridade, na política de integridade das empresas, né, que bebe muito no conceito lá ainda da década de 70, de desenvolvimento sustentável, de sustentabilidade estressada ali a partir da Rio 92, mas que agora começa a chegar, né, saímos daquele cenário onde a sociedade era responsável, onde a geração presente deveria cuidar da sustentabilidade do uso dos recursos para garantir a sobrevivência das gerações futuras. E o que a gente está vendo é que esse conceito está se aproximando mais de nós, está caminhando para a responsabilidade mais próxima de nós, não só das empresas, como dos indivíduos, né, que administram as empresas, né, que dirigem as empresas. Então, isso tem evoluído, né? Nós temos visto exemplos de integração desses conceitos em várias empresas no estado, que nem capital aberto tem hoje, nem estão pensando em abrir o capital no momento, mas que já estão direcionando a sua atenção para políticas de diversidade e inclusão, estão valorizando a educação do seu quadro de empregados, está valorizando as suas políticas de saúde
para os empregados e para os familiares dos empregados, tudo isso contribuindo para essa diminuição da desigualdade, para o desenrolar de um papel mais socialmente responsável por parte das empresas. É óbvio que só pode ter esse papel as empresas que gerem resultados, elas buscam resultados, o lucro não é imoral, né? Mas a destinação desses lucros, a destinação desses resultados tem que ser bem conduzida. E a gente vê inúmeros exemplos de empresas pequenas, médias, no Espírito Santo, já com essa preocupação, né? As startups capixabas, nesse momento, têm essa preocupação, a gente sente, não só nas suas mensagens, né, para atração dos seus públicos, para atração daquela simpatia que o governador acabou de mencionar agora, mas muita gente hoje tem dado uma contribuição tremenda à sociedade, e nós vimos isso agora por ocasião da pandemia, nesse um ano e meio para cá, né? A participação ampla de vários segmentos empresariais, né, e transversal no mundo empresarial, não é só indústria, não é só comércio, não é só o setor de serviços, mas muita gente engajada em colocar um braço social na sua atuação, né? E isso sem falar, né, do papel fundamental que várias delas têm dado de suporte à educação no nosso estado. E sem falar no papel de grande apoio hoje a questões ambientais. O governador tem agora liderado um movimento importante no Espírito Santo, na área ambiental, na área de recursos naturais, e ele próprio tem exemplos de parcerias com empresas privadas, grandes grupos privados, em trabalhos de grande significado, não só para o presente, mas para o futuro, né, da nossa Mata Atlântica, com bancos de reservas de produção de árvores nativas, de Mata Atlântica, etc., etc., etc. Então, há uma contribuição muito grande de empresas. Eu acho que não caberia aqui citá-las nominalmente, mas eu vejo um movimento, nesses 30 anos para cá, crescente no estado, obviamente com grandes lideranças que nós tivemos por aqui. Perfeito, Zé Armando, muito obrigado. Agora, ministro Nelson, quando vocês do BTG vão fazer um IPO ou um M&A, né, uma fusão de uma grande empresa ou de uma empresa média qualquer, enfim, o que vocês olham do ponto de vista de governança dentro dessas empresas? Ministro, seu áudio. Seu áudio, ministro. Não abriu, não, ministro? Abriu, né? Agora sim. Graças, obrigado, Casa Grande. Opa, governador. O fato é o seguinte, evidente que o BTG examina as condições de futuro da empresa, em termos de gestão e em termos de possibilidade de gestão de tudo isso. Ou seja, nós examinamos claramente o grupo tendente à análise do IPO dentro do banco, faz esse tipo de análise, faz uma análise da capacidade de gestão e o médio e longo prazo em que a empresa está pensando. Porque algumas empresas pensam exclusivamente no curto prazo. O curto prazo hoje é algo que está estimulando, certas atividades governamentais estão estimulando o curto prazo, tendo em vista as incertezas que isso pode ocorrer. E nós deixamos... Agora, eu queria botar um ponto que rigorosamente não está na pergunta, mas que é importante ter presente. Hoje, você tem uma pseudo-contradição, uma discussão muito forte entre dois índices, a responsabilidade fiscal de um lado e a responsabilidade social de outro. Tem grupos que pensam de que o que é relevante é a responsabilidade fiscal e outros pintos radicalizando sustendo que é o que é relevante é a responsabilidade social. E nós precisamos, governador, superar essa pseudo-contradição. Ou seja, fazer um discurso e que se mantenha a responsabilidade fiscal, evidentemente, mas não se esqueça da responsabilidade social. Vejam, vamos ver a coisa do teto, por exemplo.
O teto tem sido, o teto de gastos tem sido discutido como um fim em si próprio. Ele é um mero instrumento para reduzir e assegurar a responsabilidade fiscal. Agora, não é um objetivo final de governo ser eternamente visando um teto. O que nós precisamos deixar claro, e aqui que está o ponto, é que nós temos que buscar a verdade governamental nos fatos e não nas ideologias. Todo aquele que passa a ter uma certa posição acadêmica e começa a querer achar que o mundo vai se comportar na sua concepção acadêmica, está um equívoco. É um equívoco por quê? Porque a ideologia não produz fatos. A verdade não se produz da ideologia, a verdade se produz nos fatos. Eu observo, por exemplo, essa discussão, mais governo, menos governo, mais mercado, menos mercado, etc., como se isso fosse algo que fosse definidor de condutas. Não, temos que saber onde funciona, se funciona e se não funciona. E se não funciona, deixa. Porque é bom a gente lembrar que o pior, e a frase não é minha, e aí eu encerro, o pior não é absolutamente, digamos, o pior para a verdade não são as mentiras nem os erros. O pior para a verdade são as convicções. Essa frase não é minha, é do Nietzsche, que deixa muito claro de que as convicções impõem a falsidade. E rejeito por completo... Eu lembro, numa história antiga, lembra-se, por exemplo, dos erros cometidos por Mao Tse-Tung na China. O que o Mao fez na China? O Mao tinha uma ideologia fortíssima e tentou ajustar a China à sua ideologia. E aí deu aqueles desastres de gestão terríveis, o que não aconteceu com Deng Xiaoping, posteriormente. E aí o Deng dizia claramente, vamos buscar a verdade nos fatos, deixa de ideologia. Obrigado. Obrigado, ministro. Antes da gente finalizar, que já meio-dia e sete, antes de mandar o último recado final para os befianos, eu vou ouvir aqui o governador Renato Casagrande, numa fala final. Governador, a gente sabe que hoje em dia as empresas têm assumido algumas funções por concessão ou privatização de serviços que antes eram do Estado. Então, eu queria que você comentasse, de maneira geral, se no Brasil ou aqui mesmo no Estado tem algum case, algum caso de sucesso que te inspira sobre governança, sobre como que o Estado ajudou a iniciativa privada a estruturar uma governança boa para conseguir fazer avançar a agenda de desenvolvimento do país. Bem, acho que o caso de saneamento no Espírito Santo é um caso bom, né? Independente da lei, ou antes mesmo da lei nova de saneamento, o Espírito Santo já tinha começado a fazer um processo de parceria com o setor privado, e nós fizemos a primeira PPP da Serra. A Serra hoje já tem rede de esgoto disponível em praticamente 90% dos bairros da cidade, depois foi feito de Vila Velha, agora fizemos de Cariacica, vamos fazer outras parcerias. Então, mesmo antes de mudança de regra de saneamento, nós já tínhamos caminho, e fizemos caminho aqui no estado do Espírito Santo, que é uma medida que está ampliando os investimentos em saneamento. Hoje, para você ter uma ideia, região metropolitana, assim, Vitória, que já tem por investimento público 100% de rede disponível, não estou dizendo que tem ainda todas as ligações à rede, mas 100% de rede disponível, gradativamente vai se ampliando. Cariacica, Vila Velha e Serra, todo o saneamento contratado, Viana, todo o saneamento contratado. Então, assim, a região metropolitana, todo o saneamento já contratado, seja com recursos próprios, seja com as PPPs. Então, esse é um caso de sucesso. Outro caso que tenho certeza que será de sucesso é a privatização da ESGás. Nós estamos já com o documento sendo assinado com o BNDES, para a gente poder ter a modelagem definida pelo BNDES e a gente fazer a privatização da ESGás numa hora em que o gás pode se tornar um combustível transitório entre o fóssil e o renovável. O gás poderá ter um papel grande, importante no desenvolvimento da economia brasileira, e o Espírito Santo pode, então, atrair empresas ou empresa que tenha capacidade de investimento aqui, isso ser um ponto de atração de novos investimentos. Estamos fazendo outras concessões aqui, que são concessões importantes na área de turismo, na área de energia renovável, estamos avançando dentro do BANDES para a gente poder fazer. Então, nós queremos ampliar
efetivamente a participação do setor privado na gestão de alguns negócios que são negócios importantes que a empresa privada pode prestar com eficiência. E, ao mesmo tempo, a gente tem que fazer o que a gente fez. Assim, você vê que onde saiu o índice, o KBR, de transparência dos estados, o Espírito Santo é o primeiro colocado, é isolado como o primeiro estado mais transparente. Né? A hora que vai para a CGU, a gente tem a primeira colocação também na transparência. A hora que você vai para instituições internacionais que avaliam, a gente tem também essa transparência. Então, a transparência e o equilíbrio fiscal e a responsabilidade com políticas públicas permite que a gente possa continuar atraindo empreendimentos para se instalarem aqui ou permite que a gente possa ter capacidade de ter esses parceiros para poder gerar negócios no Estado do Espírito Santo. Obrigado pela oportunidade de participar com vocês, especialmente o doutor Zé Armando e o nosso ministro Nelson Jobim deste debate. Muito obrigado, governador. Muito obrigado, doutor Zé Armando, ministro Nelson Jobim, governador Casagrande, pela participação aqui no Encontro IBF 2021. E, bom, vamos aqui indo para o final do evento, agradecendo a presença de todos vocês que ficaram com a gente até aqui. Lembrando, o deputado Amaro Neto já está aqui no estúdio ao lado, apresentando o seu programa. Lembrando que agradecer os nossos mantenedores do IBF Espírito Santo, ArcelorMittal, Vale, MedSenior, Sicoob, Apex Partners, Baker Tilly, ISH, Machado Mazeipinho, PwC, Valor Investimentos, aos patrocinadores do Encontro IBF, Rede Vitória de Comunicação, Apex Mob, APX Invest, BTG+, ArcelorMittal e também aos apoiadores, Alemã Consultoria e Advocacia Empresarial, Slide2U, Vila Betume e IGDO, Instituto de Governança, Integridade e Desenvolvimento Organizacional. Chegamos ao final do nosso evento e convido a todos para seguirem o IBF Espírito Santo nas redes sociais, @IBF Espírito Santo, bem como aqueles que gostaram de nosso evento, dos temas aqui discutidos, que possam se associar ao nosso instituto para buscarmos ainda melhores desenvolvimentos. E também convido você a continuar me acompanhando aqui no final de semana, amanhã, domingo, 10 horas da manhã, aqui na TV Vitória Record TV. Digo aqui porque nós estamos aqui nos estúdios da TV Vitória Record TV. Então amanhã aqui, 10 horas da manhã, você tem um encontro marcado comigo. A todos os IBFianos e empresários que nos acompanharam, muito obrigado. Parabéns à equipe do IBF que está aqui nos bastidores pela realização do evento. Agradeço, desejo a todos um excelente sábado e um excelente final de semana com a família. Tchau, tchau.